Sports. It's in the game. Olá, galera, tudo bem? Boa noite. Como vocês estão nesta linda noite de sábado? De sábado, galera. Então, rapaziada, é o seguinte. Agora vamos começar aí com a nossa linda e bela transmissão, né? Aqui na Liga Paddock BR Team, Grid A, categoria Money. Etapa 2 de 8, GP de Portugal. Em Portimão, Algarve. Estamos na temporada 4, etapa 2 de 8. Sejam muito bem-vindos e bem-vindas, telespectadores e telespectadoras, né? Graças a Deus, mais um final de semana aí com muita saúde, paz, alegria e diversão. Muita pilotaiada boa aqui, só galera braba. Tivemos o Alamarante aí campeão na última corrida aí de início na China. E agora aqui em Portugal temos nosso garotinho Enzo Bodezan, que venceu na temporada 3 e ainda ultrapassou o Alamarante ainda. E o Enzo Bodezan, o próprio garoto de 13 anos, que escolheu esta pista novamente para estar aqui. Ele escolheu, como ele foi o vice-campeão e o terceiro colocado, tem o direito de escolher a pista na qual quer pilotar. E o nosso querido Enzo Bodezan escolheu Portugal, onde ele venceu, onde ele é maravilhoso. Praticamente minha segunda casa, né? E vale lembrar também que o Matheus Pessoa, que foi terceiro colocado, né? O cearense Matheus Pessoa, ele escolheu a Grã-Bretanha. Vai me ajudar a narrar de forma inédita o GP da Inglaterra, né? Em Silverstone. Ou seja, no aeroporto mais famoso e mais movimentado do mundo quando tem Fórmula 1. E é o seguinte, galera, só que hoje é Portugal, entrada da Europa, Península Ibérica, e pode chover, talvez, né? E vamos ver lá. Vamos ver o lobby aqui, já vou entrar aqui no lobby aqui com o meu querido Elton Chiquetano Tiranos, que vai fazer parte dos comentários ao lado da minha narração aí. Nosso querido rapaz de Curitiba, Paraná. Vamos lá, vou convidar aqui o homem aqui. Primeiramente, vou entrar no lobby e logo em seguida vou convidar ele pro grupo, né? Só que é necessário que o Elton não esteja no grupo para que a voz dele saia dessa vez na transmissão. Vamos lá. Primeiramente, vou entrar no lobby, né? Vamos facilitar as coisas. Vou entrar através do Elton Tiranos, pois ele que é o nosso host, né? Então é sempre bom entrar por ele para evitar de dar lag e bug na corrida, né? Não é bom entrar de forma misturada e aleatória. Vamos entrar da forma mais certa, né? Que é por ele para ficar mais fácil. E os PlayStations e os computadores, pilotos de PlayStation computadores, esperar o convite do nosso querido Elton, né? Muito melhor. E vale lembrar também um detalhe muito importante. É necessário que os Xbox também. Os Xbox podem entrar direto pelo Elton ou esperar o Elton convidar, né? Agora, os crossplayers, no caso computadores e PlayStations, necessariamente tem que esperar o convite aí do nosso querido Elton Chiquetano Tiranos, o comentarista da noite. Vamos lá. Um circuito de Portugal, né? Ele é composto por 33 voltas, né? Qualificação de 18 minutos, né? E é um circuito muito bom para ultrapassar, poucas elevações, muito bom de ultrapassagem. E eu particularmente gosto muito desse circuito. Então é isso. Deixa eu convidar aqui o Tiranos para o grupo, né? Porque ele será o nosso comentarista aí. E espero que tudo dê certo, que a voz dele possa sair, pois eu deixei incluso, né? O som dele. Rodrigo Revoada, boa noite, Thiago. Muito obrigado, Rodrigo Revoada. O Rodrigo sempre simpático, né? Um cara sempre simpático, gente boa. E hoje tive o prazer de correr aqui hoje
em Imola, em outra liga, né? Na Teleia, e não fui nada feliz. Tava muito bem, mas ocorreu umas batidas lá. Mas é assim mesmo, né? A diferença de ser piloto e narrador é muito diferenciado, né? Mas faz parte. Obrigado, Rodrigo. Eu tava até bem, cara, mas aí, né? Fazer o quê, né, mano? Fui interrompido aí, né? Teve umas batidas braba lá. Misturou ketchup com mostarda e pão junto e carne. Pá, pá, só que tudo errado. Mas tudo bem, faz parte, né, Rodrigo? Vamos ver se agora o som do Elton tá saindo aí. E aí, Elton, está ouvindo minha voz aí, meu querido? O Elton entrou no grupo, mas preciso ver se o som dele está saindo, né? Vamos ver aqui. Deixa eu aumentar aqui. Elton, tá me ouvindo? É o Tô ouvindo. Elton, ah. Tô ouvindo, tô só mandando esse Opa! convite aqui. Vai no festival, Tá, deixa eu ver se sua voz tá saindo na transmissão, peraí. veja aí se tá saindo. Ah, agora sim, Elton, agora sua voz tá saindo, meu querido, graças a Deus. Maravilha! Dessa vez não vai falhar, dessa vez não vai falhar. Vai dar certo! Vamos que vamos! E aí, Elton, como que você. Ah, é, você tá enviando o convite aí, né? Deixa pra fazer as perguntas quando você terminar o lobby, pra não te atrapalhar, né? Porque é uma concentração, né? Ainda mais agora que é crossplayer, né, meu querido? Então é necessário aí a paciência pra chamar todo mundo certinho. Quando entrar na qualificação, no comecinho, aí eu te faço as perguntas, viu? Ou quando você der o ok. Né? Fique à vontade, Elton. Então é isso, galera. GP de Portugal, né? O Elton vai ser nosso comentarista aqui no grid A, né? Ele é piloto no B e comentarista aqui. E eu serei piloto no grid C, ó que beleza! Vou voltar à minha origem verdadeira, a F2. Eita, adoro F2. O Rodrigo Revoada sabe que no F2 eu dou trabalho, hein? Pelo menos no F2 eu dou trabalho, né, Rodrigo Revoada? É, na Midnight só não fui campeão porque eu não fiquei até o fim, hein? Mas dava pra ficar em segundo, pelo menos. O campeão foi o Dani Lima. Mas aí, mandei ver, hein? É. O Rodrigão chegou na sprint lá na Áustria lá, né, Rodrigão? Tamo junto. O Rodrigão sempre conosco aí, assistindo as transmissões aí. Ele pilota e assiste. Isso é bacana, cara. Valeu pelo apoio aí, hein? Rodrigão sempre simpático. Gente boa, bacana. Um cara excepcional. É, na F2 eu consegui brilhar, cara. E na F2 eu não sei o que eu tenho, mas eu. Consigo me dar muito bem na F2, cara, você acredita? Impressionante, consigo alguns pódios. Nem sempre em primeiro, mas consigo um segundo, terceiro, quarto, quinto colocado, mais ou menos. Pelo menos nessa faixa eu chego. Nossa, eu já fico felizão hoje, ó. Eu tive. Você ficou em segundo ou em terceiro, né? Em segundo acho que foi o Adriano, né? Você ficou em terceiro na Midnight lá. É, foi. Mas tá bom, Rodrigão. Você foi bem, chegou em primeiro na Áustria, né? Na sprint lá. É, foi da hora demais, foi top. E eu gosto de pilotar na Austria e Monza, ainda mais em F2, nossa, é raça pura. Então é isso, galera. Daqui a pouquinho vai começar aí, né? Deixa eu dar uma olhadinha, são 9h58, né? Isso, 9 horas e 58 minutos. Sabadão bonito e maravilhoso, né? É, e é isso. E vamos que vamos, né? Uma aguardada, daqui a pouquinho o Altão vai estar aí disponível aí para participar dos comentários com a gente. Vai ser topzera total. Vai ser só alegria. Vamos que vamos, hein? Já tem 14 pilotos apostos, olha lá. Olha lá, já temos o. É, o nosso Lewis Hamilton Mineiro. Eu não sei o que aconteceu com ele, mas ultimamente ele não está presente aí, nosso Lewis Hamilton Mineiro. Aí ele vai ter que deixar o Nico Rosberg sozinho, que é o Alamarante aí. É, que já está já disponível, queridíssimo Alamarante Mineiro de Belo Horizonte. Pilota demais também. É uma besta, é uma fera enjaulada, né? Que diz. Temos o Rodrigo Revoada com o Serjói também, ó. É conexão Rio de Janeiro com São Paulo, sabe? E vamos que vamos, é. Eu não sei o time que o Sérgio vai torce não, mas Revoada é palmeirense, né? E vamos que vamos. Ferrari tem o Fique Patrick, baiano de Ilhéus. Gente boa também, viu? E quero parabenizar o Patrick pelo bom trabalho que ele anda fazendo aí na Figueirense F1 Team. Ou pode chamar também de Figueira F1 Team. Pode entrar no Instagram, seguir eles, ó. Se você quiser seu trabalho divulgado,
nas ligas que você corre ou narra. É só falar com o Figue Patrick que o cara é o cara mesmo, hein? Gente boa demais, hein? Ele faz banners. Nossa, tudo bem bonito, elaborado, galera. Muito top. Num preço bem baratinho, acessível, um trabalho excepcional. Temos a McLaren Enzo Bonezan, que venceu a temporada 3 aqui e está aqui de volta, né? Está esperando o seu companheiro de equipe, acho que é o Matheus Pessoa, se eu não me engano, né? Se não me falha a memória. Então é isso. O cearense Matheus Pessoa, que ficou em terceiro lugar no campeonato. Em segundo foi o Enzo, então é isso. E na Alpine já temos o Fischer, né? Que conseguiu ser. Fez a melhor volta na China aí, na corrida passada. E o Bruno Expedito, que é um outro monstro aí, ó, que está do lado dele aí, ó. Ficou em P4 na China, né? AlphaTauri temos o Rick Júnior. Na Aston Martin temos o Bono, Augusto Bono, né? Baiano também, gente boa pra caramba também. Na Williams temos o De Lucas, né? E o Felipe, ambos do PC também. Na Alfa Romeo temos o Gabriel Capel. E na Haas temos nosso queridíssimo Lucas Danilo. Lucas é São Luís Maranhão, ele foi piloto do dia, né? Levou seus R$ 5 pra casa aí. E o Fischer, seus R$ 13 sendo piloto da melhor volta. Bem na última volta aí, colocou pneus macios e fez toda a diferença aí. Fez toda a diferença. E é isso. Temos 16 pilotos, né? Logo, logo aí vai começar aí, né? E vamos que vamos, né? Vamos que vamos. Aguardar aqui a galera. E é isso, galera. Então é isso, galera. É o seguinte, já temos 16 pilotos. E está para começar, né? Então é isso, galera. Eu quero aproveitar a oportunidade aqui, né? De falar uma coisa muito importante aí. Graças a Deus eu tô bem, tô feliz, né? Deus já preparou aí tudo certo para mim aí. E vamos que vamos, né? Minha noiva aí, namorada aí, tá assistindo um pouquinho aí, tá acompanhando. Muito obrigado, meu amor, pelo carinho, tá? Eu te amo muito. É isso aí, vamos que vamos, tá, meu amor? Te amo muito. E vamos que vamos, galera, porque daqui a pouquinho vai começar a corrida. E é isso, né? O amor vem de Deus, temos que amar mesmo. E o Andelão me ensinou isso. O piloto do amor, ele é um piloto que ensina muito isso. Então é isso, te amo muito, Norata. Isso é minha vida, viu? E que Deus os abençoe sempre. E é isso, galera. Vamos que vamos. Já tem 16 pilotos a postos, né? Vamos aproveitar aqui a oportunidade de aguardar a galera chegando aí, né? E é isso, galera. E é isso. Logo, logo são o dia dos namorados aí, dia 12 de junho. Tá chegando, hein, galera? O negócio tá daquele jeito, tá pertinho, bem breve. Parece que o pronto já vai ser liberado. Isso quer dizer que já vamos começar, rapaziada. É o nosso grid A aqui, categoria Money, da Liga Paddock Berretim. Vamos que vamos. Estou acompanhando aqui o WhatsApp, né? O Elton logo, logo tá chegando aqui. galera. Vai ser bom demais, hein? GP de Portugal, minha segunda casa praticamente, né? Minha descendência, né? Portuguesa. Portuguesa com italiana, né? Indígena também, né? Por fazer parte do Brasil, né? Então. Mas é isso, né, galera? Portugal, quando eu fico como piloto, eu vou dizer para vocês, eu gosto muito dessa corrida, né? Acho top essa pista. Também gosto dela. Seria uma das minhas candidatas a escolhas, né? Seria uma candidata muito forte sob minha escolha. Ou essa, ou Monza, ou Áustria. Eu já sou logo apelão, já gosto de pista reta, tá vendo?
Aí você fala, ah, Thiago, porque é fácil? Também, também. É fácil mesmo. Então é isso, galera. Vai começar. E aí, Elton? Está me ouvindo, meu querido? Solta a palavra aí para me ouvir aqui. Se o senhor não está saindo aqui na nossa transmission. Agora sim, agora estamos tranquilo aqui. Vamos Tá fazer um saindo tudo teste aqui. certinho? Ah, tá saindo, Elton. Agora tá gostoso demais. Agora vamos que vamos, hein, meu querido? Vai começar a qualificação. E fala aí, Elton, sobre essa corrida aí, sobre essa pista, sobre os pilotos. Fica à vontade, pode dar sua voz, meu querido. É, a gente acabou tendo três ausências, mas eles avisaram muito em cima da hora, não deu para substituir por reserva. Para avisar agora, sim. Então tem três equipes que vão ficar com um piloto só hoje. É, brasileiro gosta de avisar em cima da hora ou por última hora, né? Eita, esse é o Brasil que a gente não quer, né? Mas faz parte, né? Acontece, né? Quem sabe na próxima. É, porque é sempre bom, né, Elton? A gente narrar com grid cheio, completo, né? É muito bonito o espetáculo, né? E vale lembrar que os pilotos são excepcionais, as pistas também, né? Então a gente sabe que é um espetáculo à parte, né, cara? A gente vê um grid cheio, bonito, lotado, né? Uma coisa bacana de se ver, né? De se assistir. Então, vamos torcer aí para que tenha uma corrida boa. Claro que a gente não quer NC de forma nenhuma, né? Mas pode acontecer, infelizmente. A pena, né? Pode acontecer. Mas é isso. Então, vamos acompanhar aqui, por enquanto, a nossa qualificação de 18 minutos. Por enquanto, nenhum piloto saiu. O tempo tá rolando aí, ó. O tempo tá rolando. Vamos ver, Elton. Quem será o primeiro piloto aqui a sair aqui? Vamos ver, né? E Começou, aí, né? Elton, você acha que vai ter bastante NC? Ou você acha que vai ser a corrida mais tranquila? O que você acha? Ah, se tiver muito lag, talvez tenha os NCs aí, mas se tiver bom servidor igual tava na grid B, acho que não. O pessoal aqui parece que não. É, então, é. Torcer para que seja corrida boa, né, meu querido? É, exatamente. É. Ó, todos vão sair de pneus macios, é claro, né? Ninguém nasceu ontem, né? Um sol gostoso desse, né? O melhor pneu para fazer tempos de volta, obviamente, que são os macios. E o nosso palmeirense da Red Bull, equipe austríaca, já está dando suas caras. Um cara, gente boa, bacana, Rodrigo Revoada, gente boa demais. É um dos caras mais animados do grupo, né? Então, o Rodrigo Evoada é um cara que, além de pilotar, ele acompanha a transmissão, ele sempre está dentro e comenta também. É um cara excepcional e é piloto de volante, hein? Ele usa o Logitech G920, São Paulo capital, garoto. Muita gente boa. É, e vamos que vamos. O Enzo também já está com a faca nos dentes, né? Não, Elton? Olha o Enzo aí, ó. O garotinho. E ele que escolheu essa pista, hein? Não é nada bobo. Certo ele, né? É, garoto. Ah, Ele é passou verdade, um né? Essa pista é a alamarante aqui. escolha. Essa pista é a escolha do Enzo pelo temporada passada. É, então. E ele chegou em primeiro aqui, inclusive. Ele passou até o alamarante. Ele ultrapassou o ala chegando em primeiro. Aí ele falou: ah, quer saber? Eu vou escolher Portugal. Aí, ó, tá aí, ó. Escolheu a minha segunda casa, praticamente, né? É, vamos ver aqui o Revoada que vai ser o piloto que vai cruzar primeiro aqui. Vai fazer seu tempo de volta agora. Rodrigo Revoada, olha o piloto do volante, ó. Acompanhe um pouquinho o traçado dele na equipe austríaca Red Bull. Piloto de volante, hein? Olha que top, hein? O traçado do garoto. É, uma pista muito boa pra ultrapassagem, né, Elton? Muito boa, espetacular e muito técnica também, né? Um salvo desse danado, mas porém as vibrações são altas. É, mas queimou a volta, foi muito por fora. Aí vai ter que economizar a bateria, Rodrigão. É isso, Elton. Pra você assim, você que já pilotou aqui também, como eu também já pilotei, a sua opinião, essa pista favorece as ultrapassagens? O que você acha? Ela é boa de ultrapassar, mas ela é muito fácil de queimar também, volta e ganhar punição. Sim, tanto que muitos pilotos conseguem ser punidos pelo menos uma vez com 3 segundos de corte de curvas. Até o próprio Alamarante já foi punido aqui por 3 segundos aqui. O Alamarante, hein? Que dificilmente é punido por 3 segundos. É porque assim, ela tem zebras baixas, só que na hora de fazer o traçado dá aquela enganada na direção mesmo, né?
Aí depende muito também do balanço dos freios e da pressão aerodinâmica que o piloto deixa, né? Para conseguir usufruir bem, né? Dessa pista aqui, que além de ser boa de ultrapassar, mas ela tem também seus obstáculos em relação ao traçado aí e o balanço dos freios, que tem que ser muito essencial nos pilotos. Então, vamos ver aqui os pilotos que tá fazendo volta aqui, ó. Shiryu! Ai, rodou o Shiryu! Deu Acho que o aquele giro primeiro vai de. ser o Enzo. Ah, é, o Enzo! O Enzo vai chegar firme e forte. Vamos ver o tempo do Enzo, garoto aí, ó. 13 anos, São Paulo, capital. O mini Ayrton Senna aí, ó. Ó, 1,17,7. Um tempo muito bom, hein, Elton? Tempo muito bom. Mas o Alamarante tá lá na miúda ali no boxe ali, já falando, ó. Calma, garotinha, eu vou sair ainda, hein? Eu vou sair. Ó, o Fischer fez 1,17,7 também. Olha, questão de 2 milésimos. Que é isso? Olha o Alamarante! Piloto de 3 Minas Gerais, Belo Horizonte.4 Confere pilotos com jaulada! não, 3 pilotos com o mesmo tempo. Nossa, você vê os três primeiros, ó, na casa dos 1,17. Que é isso, hein? Rapaz, eu tô besta aqui. Olha o Bruno Expedito! Volta mais rápida! Eu tô dizendo, meu querido. O Bruno e o Alan e Enzo, esses três aí, meus queridos. Olha, o grid A tá fervendo, hein, Elton? Que é isso? Meu coração tá na mão aqui, cara. Muita emoção mesmo. Você é louco. Que espetáculo. Que orgulho que eu tenho de narrar o grid A, cara. Impressionante, né, Elton? A emoção que dá na gente, cara. É, os caras estão voando. Meu Deus do céu, o que que é isso? Agora é o nosso palmeirense aí, ó, revoada. Vamos acompanhar o piloto da Red Bull. Conseguiu aí a P6, ó. 1 minuto 20 segundos, ponto 4. Tá bom, tempo muito bom. Danilão, 1,21,7. Danilão aí. E o Carvalho também já tá fazendo seu tempo de volta também. É, ele começou agora, né? Vamos ver os que estão próximos. Olha o Shiryu aí, o Shiryu está se aquecendo. Tem alguns que estão no box. Olha o Lipe aí, ó. Olha o Lipe. Lipe já tá cruzando. Vamos ver o tempo do Lipe da querida Mercedes. Olha, conseguiu a P7. 1 minuto 19 segundos, ponto 2. Tá bom. Mas olha esses quatro primeiros aí, hein? Enzo. Ó, Bruno, Alan, Enzo e Fischer. Que 1,17, hein? Não é qualquer um que chega nesses tempos, não, hein? É difícil. O Olha só. Lipe que está substituindo o Nélio, porque o Nélio está com alguns problemas pessoais lá e não conseguiu vir para a temporada até agora. Então a gente não sabe se o Nélio vai voltar para a temporada ou se a gente vai deixar o Lipe. É, então, é porque se ficar três corridas fora, infelizmente, aí o reserva vira titular, né? Faz parte da regra, né? É, a não ser que seja problema de saúde, muito pessoal mesmo, a gente até abre exceção, né, cara? Porque aí é diferente. Mas no caso, mas se não for relacionado à saúde, infelizmente, três ausências, aí o reserva vira titular, e aí já era, né? Mas é isso, vamos que vamos, né? Mas torcer para que tudo dê certo pro Elton. Olha o tempo aí do Fio Carvalho. Conseguiu a 11ª posição, é. Claro que, né? O bom da paddock é que todos pontuam, né? Até o 20º colocado. Desde que não cometa nenhuma ANC de forma assim, vamos dizer assim, colisionável, né? Com alguém. Em caso de punição e tal. Mas do contrário, pontua também, o que é bacana, né? Ó, o Shiryu agora vai fazer seu tempo de volta também, ó. Já está indo no setor 3 agora, o querido Luiz Shiryu. Que é de Curitiba, Paraná também, tá? E eu sei que Jordânia é do Oriente Médio, viu? Eu não caio mais nessa. Shiryu Hoje consegue eu a conheci o Sir 12ª Joy posição. pessoalmente, o Thiago. Sério? Ele tá em Curitiba aí, é? Ele veio para Curitiba, eu conheci ele pessoalmente hoje. Ó, que bacana, cara. Ele foi a passeio ou tem algum projeto? Como é que é? Você sabe? Sérgio se mudou para cá, vai morar aqui agora. Ô, oh, que bom, eu tô quase fazendo isso também, cara. Tô quase fazendo isso. Deixa eu emprego Aí pra mim aí, ó. eu dei uma Eu caio orientada pra. nele ali, ele se deu uma orientada para ele ali nos lugares ali, conheci ele e tá aí. Já tá correndo aí, ó. Ô, oh, que bom, graças a Deus. O Sérgio também é um cara, gente boa. Foi campeão na LBR, na categoria prata, que eu também narrei também. Gente boa, viu? Um garoto excepcional. E o Gabriel Capel ali distracionou ali. Mas ele gastou quase a metade da bateria aí.
É, se ele economizar, dá pra ele fazer agora mesmo, Nossa, né? a McLaren atrapalhou o Shiryu. Eita, aí vai dar o que falar na segunda-feira, a partir da meio-dia, né? Aí a comissão de prova vai ter trabalho, aí não. E plena qualificação, rapaziada. Oh, meu Deus! Hoje também eu fui trabalho de qualificação, cara. A gente fica bravo com isso, né, cara? Mas tudo bem, e ainda sofri NC. Ai, meu Deus! É que nem eu falei pro Ele acabou Evoadente, teve um freando bololô ali, aí. quase que ele bate no McLaren. Se ele não freia, ele rodou freando ali pra não bater. É, então. Olha o Rick Jr. aí se aquecendo também. O Lipe aí vai tentar fazer um tempo sobre o próprio tempo dele. Só que tá se aquecendo. Revoada também. Danilão já está fazendo tempo dele. Opa, deixa eu ler rapidinho aqui o chat aqui. Junin Durango, boa noite. Conheça aí o Revoada. Tamo junto. Junin Durango, nome bonito, hein? Quase que pronunciei errado. Matheus Pessoa. Minha torcida está para Enzo Yala. Tamo junto, Matheus. Cearense aí. Gente boa. Boa noite, beleza? Leandro Nath, muito obrigado, meu querido. Erickson 1020, chegando pra treta. Dono da paddock, ó. Shiryu anda bem quando tem um Seiya de Pegasus pra entrar na briga. É, tem que pôr o Cavaleiro do Zodíaco, porque se pôr o Dragon Ball não rola nada. Alguém sabe quando começa o grid C? Dia 30, meu querido. E eu tô dentro, hein? Eu tô dentro. Eu vou ficar lá atrás, mas pelo menos eu vou ser limpo. Erickson, tem grid aberto? Não, agora não tem mais não. Tá mais fechado do que o Planalto lá do Distrito Federal lá. Quando a gente quer protestar, né? É, meu querido, tá daquele jeito, tá fechadaço agora. O grid C, galera, já vai começar daquele jeito, hein? Já tem 20 Valeu, pilotos, Alan. só a fera também, hein? O Alan, né? O Alan consegue a P1! Olha só! Olha a diferença de tempo, hein? Rapaz, 10, 20, 30, 43 milésimos. Alan Marantini na P1! É, tô falando que esses dois aí, assim, Bruno e esse Alan. Bem que eu falei, ó. Antes de começar o grid A, hein, ó. Tô que esses dois eram o que falar. E o Enzão também na bota ali. Fischer também. Olha, todos são bons, mas esses quatro aí estão daquele jeito, hein? Eu quero. Aí, Está olha se o Bruno aí, ó. destacando. O Bono não. O Olha o Bono. Bruno aí se aquecendo de novo aí, ó. Tá vendo aí, ó? O nosso Brunão aí, ó, da O Alpine, Brunão ó. tá aquecendo, né? É. Pra voltar. É agora tem que acompanhar ele, não tem jeito. Eu quero ver se ele vai passar o Alan. Porque olha a diferença, Elton. Muito mínima, meu querido. Muito mínima. 27 milésimos. Tirei Ainda bem que minha o rodou. matemática ainda tá boa ainda, né? Embora só de humanas. Mas olha. Rapaz, impressionante. Ah, vamos acompanhar o traçado do Brunão. Será que o Bruno também é de volante? Eu nem perguntei pra ele, viu? A forma que ele traça parece ser de volante, né? É, bem certinha, cara. Eu já pilotei no volante e vou te falar, viu, cara? É muito melhor, cara, do que o controle. Muito melhor. Ainda mais quando você pega o jeito. No começo você dá uma apanhada, mas depois que pega é igual bicicleta. Você não Ah, o esquece Bruno Pedito mais. tá mais rápido que antes. Ele baixou menos, ele tá mais rápido do que ele fez antes. É, o setor ficou roxo no setor 2 dele. O setor dele tá Sinal que. roxo. É, sinal que está muito melhor. Olha como ele traça bem esse Fischer garoto. Você é. P3 Nossa. e De Lucas entrou também na casinha do 17 ali, É, o Enzo vai ter que dar uma reviravolta aí para tentar chegar lá em cima ali, hein? O Bruno distracionou na última curva. Acho que ele não vai conseguir bater o tempo. É, ele desistiu. Ixi, o Bruno foi pros boxes. O Bruno acho que errou em algum fator ali. Ele errou na última curva, ele Provavelmente ia nos. bater. É, no setor 3. Aí deu o que deu, né? Ô, Erison, eu tava narrando você na tele agora há pouco. Obrigado, Erison. O Erison também é um narradorzaço, hein? Cara, narra muito, hein, cara? Então. Infelizmente, Erison, não tive sorte, meu brother. Mas você viu que eu fui limpo, né? Aceitei ser ultrapassado. Não fecho ninguém. O bom de mim que é isso. Eu sou um piloto que se não bater em mim, eu consigo completar a corrida toda. Dificilmente eu distraciono, mesmo jogando na tração média. Pois sem tração, eu confesso que ainda tenho que aprender um pouco mais. Né? Mas assim, se me interromper fica difícil, né? Mas tamo junto, tamo que vamos. Mas muito obrigado aí, Erison, pelo carinho aí, por estar acompanhando, viu? Deus te abençoe, viu? Narra muito também, gente boa. O cara é brabo. É. E vamos que vamos, hein? Vamos que vamos. Olha o Fischer aí, ó. Olha o Fischer.
companheiro do Bruno Expedito. Olha como a Alpine tá forte, Otto. Eles estão com a faca nos dentes pra querer o campeonato de construtores se continuar assim, hein? Olha aí, ó. Olha o Fischer. Será que ele vai fazer um tempo bom? Será? Ah, foi pros boxes. Foi pros boxes. Mas tá bom, P3, né? P3 e P2 aí, ó. As duas Alpine aí. A França tá representando aí, hein? É, o pessoal Alpine aí, meu filho. Antiga Renault, né? E o Alan na P1, né? O Alan é... Chiril abriu a volta dele agora. É, então. Olha, dizem que o ET tem de Varginha em Minas Gerais. Em Varginha, né? Mas tem também o ET de Belo Horizonte. Olha aí, ó. Alan Amarante. Impressionante. É, meu querido. Tá pensando que aqui é fraco? Gridiac. É, deu um erro aqui na minha transmissão aqui. Vou tentar retornar. Aí caiu também? É, eu vou entrar de novo. É uma benção esse jogo, né? Esse jogo me ama. Meu, e é sempre em Portugal, cara. Impressionante. Até na outra vez em Portugal isso aconteceu comigo. Você acredita? Quando aquela que o Enzo venceu na temporada 3, cara, aconteceu a mesma coisa. Eu vou entrar através do seu host, peraí. Melhor entrar pelo seu para evitar problema. Cara, impressionante, cara. Como comigo em Portugal aqui. É só em Portugal que cai a conexão comigo. Já caiu comigo 3, 4 vezes quando eu estava narrando a temporada 3 aqui. Impressionante. Ah, não é possível que isso aconteça de novo, cara. Não é possível. Olha aí o Felipe Lima aqui. Eu tenho. É, e o jogo também me dificultando, né, de eu fazer a transmissão. Ô, jogo, não faça isso comigo, não. É, tô falando pra você que jogo é uma benção. É sempre em Portugal que isso acontece comigo, cara. Impressionante. É só em Portugal. Não sei por quê. Rapaz, vou falar pra você, hein. Só falta eu ter a minha narração interrompida devido a esse problema. Não é possível. Não é possível. Só em Portugal, cara. Em todas as pistas, consigo entrar, narrar tranquilamente. Mas aqui está essa benção, né? Oi, ajuda aí, ajuda aqui. Nossa, eu tô tão empolgado, cara. Só que a EA não quer me ajudar, né, EA? Olha lá. Consegui voltar, torcer pra que não caia de novo, né? É, olha só o Bruno Expedito na P1, hein? Rapaz, que é isso, meu querido? É, eu tô dizendo, Elton, que essa... Que esse grid A é acirrado. Se o outro tava acirrado, imagine esse. Impressionante, eu tô dizendo. E o Ala aí, ó. O Ala quer fazer a sua P1 também. Essa aqui ele deu uma estacionadinha ali, ou está se aquecendo apenas. É, tá se aquecendo. É. Mas eu quero acompanhar o Ala agora também. Vamos ver, hein. Deixa eu ver se o maior tá saindo da transmissão, meu querido. Porque esse jogo é uma benção. Deixa eu dar uma olhadinha. Mas acho que tá assim. Ah, tá sim. É que esse jogo é uma benção comigo, né, em Portugal. E é bem Portugal, só porque é minha descendência, Elton. É, sério isso? Na minha descendência, aí ele não quer que eu narro, é? Fica caindo comigo? Oi, eu. Aí não, hein. Aí você desonra a minha nacionalidade, meu querido. Então é isso, agora o Ala vai fazer o tempo de volta agora. Agora eu vou acompanhar o Ala, piloto de volante também. É, o Ala aí, ó. Eu ouvi dizer que ele tá com um volante aí de última geração, hein? Volante caro e bom. Acho que é um Fanatec, se eu não me engano. E ele pilota... E ele coloca volante borboleta, hein? Pra ter ideia. O garoto não é fraco, não. E olha a perfeição de traçado que ele faz. Agora é só não conseguir fazer o tempo de volta dele tranquilamente aí, né? Tô até acompanhando a onboard dele. Porque, olha... Olha o som da Mercedes MG Petronas aí. Olha como ele traça certinho, cara. Acompanhar ele. Agora eu vou acompanhar pela câmera normal, mas isso é pra vocês verem a qualidade que o garoto tem de traçado. Ele, o Bruno Expedito também, o Enzo também. Ó, o Enzo já conseguiu a P3, ó. E é a última chance do Ala, hein? Ou é agora ou nunca pra tentar a P1. Será que o Ala vai passar? Ah, se o Ala passar, eu vou gritar aqui, meu querido. Prepara o ouvido. Ai, meu Deus. Vamos ver o Ala. Vamos ver. Ala consegue a P1! Em
Impressionante esse garoto! 1:16.8, Elton! O único piloto que chegou nas casas do 1:16.8. Meu Deus do céu! Meu Deus, meu coração saiu pela boca agora, que emoção, meu querido! Fala aí, Elton, sobre esse espetáculo de piloto. Nossa, eu também, cara, nunca vi ninguém fazer 1:16 em Portugal, nunca vi. Eu já vi 1:17, 1:18, mas 1:16? Nem na temporada 3 ele não fez isso, ele não fez esse tempo aí. Impressionante, esse garoto aí tem uma garra determinante, hein? Impressionante esse garoto de outro planeta. Quando eu falo que ele é um ET de outro planeta, aí a prova tá aí, ó. Tá mais que exclusiva e demonstrável aí, ó. E é isso, vamos lá. Opa, fila 1, Alan e Bruno. Fila 2, Enzo e Fischer. Fila 3, De Luca, Sérgio aí. Fila 4, Bono e Felipe. Fila 5, Felipe e Figue Patrick. Fila 6, nosso Lucas Piquet com revoada. Fila 7, Xiriu e Gabriel Capel. E fila 8, vamos acompanhar aqui o Rick Júnior Danilo e lá atrás o Fio Carvalho. É, galera, agora vai começar a emoção, hein, Elton? Prepara o seu coração aí, meu querido. Porque eu vou preparar a minha água rapidinho enquanto rola a volta de apresentação e vou desligar a minha linda câmera, pois vou preservar meu lindo rosto, né? Porque depois que ficar velho já era, né? Enquanto não tem pé de galinha nos olhos, graças ao óculos tá disfarçando, né? E vamos que vamos! Liga a paddock Berritinho, Ingrid! Velocidade a mil! Narração, Thiago Leal e comentários, Elton! É, meu querido, eu vou clarear um pouquinho aqui a tela do meu celular aqui. Pra me acompanhar, porque eu gosto de ver pelo celular também, né? Pra ver como é que tá aqui. E vou rapidinho tomar uma água, tem que ser rapidão. Porque a volta de apresentação vai rolar, né? E sabe como que é, né? Aqui na paddock, aqui a coisa é séria. São os brabos, já tô chegando. Vixe, eu fui entrar no lobby e tô como piloto, cara. Sério isso, Elton? Eu tenho que sair e entrar de novo. É. Que eu tô como piloto. É, aí eu abandono, né? Nossa, entrei. Ah, eu tinha que ter ficado, né, cara, pra fazer isso, né? Ah, entendi. Não tem problema não, eu entro de novo. É, jogo é uma benção. Esse jogo. Não, esse jogo comigo, cara. Eu vou te falar. É sempre Portugal que dá B.O., né, cara? Uma benção de Deus. Ainda bem que eu sou um cara paciente, viu? Quem me conhece de verdade sabe que eu sou paciente, cara. É. O jogo é uma benção, cara. O jogo, eu vou te falar pra você, é uma benção completa. É, por enquanto você vai assumindo aí enquanto eu não conseguir entrar, viu? Ah, como é a volta de apresentação, não dá nada, né? Agora na corrida é complicado. Olha, o jogo é tão doido que eu tava entrando no modo carreira aqui. Eu entrei através do seu host, né? Mas o jogo é tão abençoado, né? Que ele me joga bem no modo carreira. Ó, participar, entrar no jogo. Eu tô entrando pelo seu host, ó. Não, mas o jogo é uma benção. O que dizer desse jogo da Electronic Arts, né? É, Codemaster. É, pelo amor de Deus, desfaça dessa Electronic Arts. É, agora entrei. Vou colocar pra assistir agora. Apertei o Y pra assistir. Bom, se eu tiver no nível fácil, a IA, eu não vou chegar a atrapalhar tanto, né? Olha lá, eu tô como piloto ainda.
Ah, tudo bem, eu entro como piloto na hora, eu sei como fazer, pode deixar. Aí eu derrubo, eu dou NC. Pode achar que eu mando fazer isso, eu tô na McLaren, ó. Ainda bem que eu tô narrando, viu? Não tô pilotando. Eu não tenho chance não, rapaz. Pilotar com vocês não. Quem me dera. É, eu vou acompanhar a largada. Aí eu vou. Os pneus como que estão? Vamos dar uma olhadinha nos pneus rapidinho. Ah, médios e duros, tá bom. É. Telemetria, né? Pra saber aí a galera aí que está fazendo. É, então, exatamente. A galera tá bem. Só tem médio e duro, ninguém colocou macio não. Ainda bem, né? Colocar macio assim de começo é. Não é muito viável não, né? Vamos dizer assim, né? Deixa pra pôr macio. Essa pista aqui gasta muito pneu. Colocar pneu macio no começo não é uma boa. Então vamos acompanhar a largada. Luiz 1, Luiz 2, Luiz 3, Luiz 4, Luiz 5! E começa a corrida! Que bom! Eu não estou mais na pista, graças a Deus. É, já me desclassifiquei porque eu entrei como assistido, então tá certo. Começa a corrida GP de Portugal, Algarve já. Ai, que é isso, galera? Que é isso que aconteceu ali atrás ali? É Gabriel fora, Felipe fora. Quer dizer, o Felipe já tava, é o Gabriel. Rapaz! Teve batida ali, nossa! Meu Deus! Sabe aqueles aviões que decolam errado? Foi muito parecido. Sem querer zoar. Primeiro sem futicar. É o Gabriel Capel. Apenas o Gabriel Capel que sofreu o NC aí. E pelo que eu entendi. É, o Felipe já. Ele tava desclassificado junto comigo, né? No caso, eu já tinha me desclassificado por forma automática. Como eu entrei como espectador, então o jogo reconheceu que eu não fui como piloto. Mas o Felipe também achei estranho. Ele já começou a desclassificado assim que largou. Achei muito estranho. Só sei de uma coisa, meu querido. O Ala largou bem, o Bolo na segunda posição. O Bruno no 13º. Nossa, o Bruno perdeu posição demais. Nossa, eu vou até olhar aqui rapidinho aqui. Ele perdeu, cara. O Bruno perdeu 11 posições, cara. Ele, o Enzo e o Fischer. Os três que largaram na frente, ao lado do Alan. Os três perderam 11 posições. Que é isso? É, rapaz. É, por enquanto. Foi estranho, né? E só sofreu o NC. O Felipe já tinha sofrido o NC antes. Ó, até pronto nos boxes já, ó. Danilão, ó. Vamos acompanhar o Danilão nos boxes. É, o Danilo, Deluca, Sergioi, Enzo, Fischer, todos nos boxes aí, ó, todos, a galera toda, em peso. Tá cumprindo algum tipo de punição pela demora, né? Deixa eu acompanhar aqui os pneus por enquanto, né, que é o mais importante. É, a galera pode até poupar os pneus, mas não é muito considerável, pois é começo de pista, né? Mas é bom começar com os duros e terminar com os médios, pra quem já foi do contrário, aproveitando os boxes, mas tudo bem também. Só o fato de não terem começado com os macios já foram uma boa escolha, né? Então é isso, galera. Bandeira amarela, safety car. E aí, Elton, o que você tem a dizer sobre essa pista aqui? Você acha que vai ter muito NC, cara? Porque dá pra evitar, na minha opinião, né? Agora os cortes de curvas já não posso dizer muito, né? Infelizmente, né? É, porque olha, é muito estranho. Nossa! O De Lucas, ele. Vixe! Vai dar. Eita, nós, hein? Vai ser daquele jeito em segunda-feira. Isso porque. Ah, então, né? O jogo tá falando, tá falido, né? É, e o carro aí é o nosso querido Black Series de novo aí da Mercedes aí, ó.
É o Black Series ou Aston Martin? Deixa eu ver. Ah, é o Black Series da Mercedes, é. E V8 turbo híbrido, exatamente, safety car bonito. O carro dos meus sonhos. Se um dia eu for milionário, eu compro esse carro. Pelo menos esse eu vou ter de luxo. Esse aí já é o meu escolhido. Agora, acho que eu vou querer ele preto mesmo. Igual o modelo original. Carraça, hein? Nossa. E é isso, né? Vamos acompanhar aqui o ala aí, ó. Pneus duros, duas voltas. Ela está na P1, largou muito bem o Ala Amarante, piloto mineiro de Belo Horizonte. É, temos muitos pilotos bons por aqui, hein? O Danilo aqui, ó, PKI. O jogo louco, tomei 5 segundos do nada. É, meu querido, é. Aí é abençoada, né? Para não falar outra palavra. Ei, Electronic Arts. Eita, Electronic Arts, abençoada. E é isso, né? Torcer para não cair minha transmissão, né? Porque é sempre Portugal que dá ruim para mim. Acho que o jogo não queria que eu fosse descendente de português, não. Ele queria que eu fosse descendente de canadense. Só que não deu para ser, não. Vamos que vamos. É, agora o safety car vai entrar nesta volta. E aí eu quero ver o couro comer. E o narrador vai ficar louco aqui, Elton. Porque olha, os pilotos vão estar próximos demais uns aos outros. Aí o cérebro do narrador fica esfolado também, igual a voz. Mas faz parte, né? Isso se chama Fórmula 1, meu querido. Ainda mais com incidentes. É, então, ele perdeu 11 posições. Ele, o Fischer, o Sergio e o Enzo, o De Lucas. Os caras estavam lá em cima, perderam 11 posições. Quero ver o que vai dar, hein? Faltando 30 voltas. E DRS, só daqui 3 voltas que vai ser liberado. Então é isso, hein? É, corrida retomada e volta 4 rolando aí, ó. E vamos ver o piloto que está mais próximo aqui. A gente sabe que está muito acirrada essa corrida de hoje. Ali, afinal de contas, o piloto é uma corrida boa de ultrapassar, porém, o que ela tem de boa de ultrapassar tem também de facilidade de também sofrer corte de curvas aí, devido aos traçados aí, né? E a técnica que ela possui aí em relação ao traçado e aos freios dos pilotos. É isso, vamos acompanhar aqui, ó. O mais próximo por enquanto aqui, ó, pelo que eu estou vendo aqui no meu ponto de vista, é o Shiryu, piloto aí do Cavaleiro do Zodíaco aí, né? Chamar o Pegasus para ajudar ele aí, porque o Pegasus deles é o Bono, né? O Bono é o Pegasus dele, ele é o Shiryu, né? É o Sansei, sei lá o quê. E vamos que vamos, Luiz. Ah, ele estacionou um pouquinho, né? Tô falando que essa Samsung é perigosa. E olha ali o Bruno ultrapassando o Shiryu. Olha pro Bruno, Elton. Estava já sendo primeiro. Olha onde o homem já está. Já está na P7. Que é isso, hein? Rapaz, que foguete esse? É a NASA na Fórmula 1 agora, é? É o que tá aparecendo, hein? Vamos acompanhar aqui o Bruno, então, né? Olha como o Bruno está se aproximando do Rei Voada. É, voada, a gente sabe que o garoto é on fire, né? É perigoso, cuidado com o homem. É, ele tá chegando. E o Alan volta mais rápido, né? 1 minuto 21,8. É o Alan. Sem comentários, porque olha, pelo menos em relação à volta rápida. Mas ainda não acabou. É a quinta volta ainda, galera. Vocês ainda estão por ver muita emoção. E olha ali o Bruno por dentro ali, ultrapassando o Revoada. Ah, a Revoada se defendeu bem. E teve bandeira amarela no setor ali. Eita, batido, né? De Lucas tá fora. Eita, mais um piloto fora. Opa! Ultrapassa agora o Bruno Fedido, Revoada! Olha pro Revoada se defendendo, Elton. Revoada tá demonstrando a defesa e tanto, hein? Vamos ver até quando, né? Mas, olha aí a Samsung aí, ó. Onde o Shiryu distracionou um pouco aqui. Vamos acompanhar aqui então, né? Já que está acirrado aqui. Por enquanto, ó, o Fischer também tá coladinho também, o Fischer, ó. Olha as duas Alpine representando, hein? E o Shiryu ali no meio ali, ó. Eita, bandeira amarela 72 ali. Foi alguém. Acho que foi o Fio Carvalho da Ferrari ali. Eita, nós, hein? A confusão tá armada, galera. Como é que está o Fio Carvalho ali? Ele voltou ali. Aqui tá bem lá atrás agora. Eita. Olha o Ala de novo, volta mais rápido de novo. Ala Amarante. O Ala Amarante é de outro planeta. Quando eu falo que ele é de outro planeta, gente que não quer acreditar. E o Bruno ultrapassou a Revoada, é.
estava previsto, mas ele estava muito rápido, né? E ele estava bem na cola também do piloto da Figueira. E o Fischer ultrapassa o Revoada também. Revoada perdeu duas posições aí, ó. O Shiryu também passou ele. Revoada perdeu três posições. É, recebeu ultrapassagens estilingues. Igual se diz no Forza Horizon, né? É estilingue. Quando o piloto ultrapassa vários pilotos assim, simultaneamente. Foi o que o Bruno Expedito fez aí. E o Shiryu e o Fischer aí. Sobre o Revoada. É. Olha o Bruno aí, ó. Na Samsung agora, ó. É, galera. A Samsung eu sei que é a marca de TV celular, mas é o nome dessa curva também que o Bruno subiu. É porque nela, se não assinar certo, o piloto roda. Ela é chatinha, viu? Essa Samsung aí. Principalmente em carros de F2. Nossa, se na F1 já é complicado, imagina os de F2. E eu já vou encarar logo a Holanda, aquelas zebra salsichas do caramba que não dá pra subir. E ali, né, é perdigão mesmo, porque você perde roda, perde carro, perde tração, perde volante. Não é sadia não, não tem nada de sadia não ali, daquelas zebras da Holanda. De que Deus me ajude dia 30. E vamos que vamos, pois o Bruno está abrindo aqui agora o DRS, que está liberado. E o Big Patrick se defendendo pro da Figueira. E agora foi por dentro. E consegue ultrapassagem, Bruno Espedito, sobre o grandíssimo Fig Patrick! É da Figueira F1 Team! Olha o Bruno Espredita aí! Garoto paulista aí, ó! Garoto do heavy metal, do rock and roll, guitarrista! Tá afiado aí, hein? Afiou as guitarras com navalha, igual afiou o motor do carro aí! Rapaz, que é isso? Ah, garoto! Parece uma guitarra de sete cordas esse seu carro! Total, hein? Parabéns, meu querido! E o Piquet aí, aos pouquinhos, também tem que se assegurar aí, porque sabe que tá difícil aí, ó. E olha o Fischer aí na cola do Big Patrick também, tentando ganhar a posição aí. A gente sabe que essa curva é complicada de ultrapassar, essa parte é muito estreita. Mas o DRS tá ativado, então tudo pode acontecer. Vamos ver aqui, ó. Olha o Fischer. Por enquanto, o Fischer é mais próximo, hein? Tô acompanhando aqui o máximo possível aqui, nosso querido Yota, ultrapassagem. O Enzo também lá embaixo, também sobre o Sejói, hein? Dois pilotos fera também, Enzo e Sejói na briga. Mas aqui tá muito mais próximo, aí eu tenho que acompanhar. Ai, então, o Enzo também tá voando. Abriu o DRS agora, o Fischer, sobre o Big Patrick. Foi pro lado de fora agora, o Fischer ultrapassa o Big Patrick. Fischer que fez a volta mais rápida na China. Agora deu uma forçadinha ali, mas tudo bem. Opa, Fischer! Aposta as fichas do Fischer. Garoto bom essa Alpine aí, hein? Tá querendo ser campeão de construtores de todo jeito, hein, Elton? É uma forte candidata. E olha o Sejói ali passando o Enzo Bondezan! É! O Enzo Bondezan tinha passado ele e ele recuperou a posição aí, ó, o Sejói. A gente sabe que os dois pilotos são de altíssimo nível, né? Sejói e Enzo. É São Paulo contra Rio de Janeiro, é tipo Flamengo contra o, sei lá, o Palmeiras, ai, que é o time que está em melhor fase dos paulistanos. É, meu querido, tá acirrado o negócio aqui, tá pensando o quê? Que o grid A é brincadeira, é? Paddock BR Team, grid A, velocidade a mil, narração Thiago Leal, comentários Elton Chiquetano Tiranos, é! Olha o Sejá na cola ali, olha que o Sejá tá ficando duros, hein? E o Enzo escolheu essa pista aqui, hein, Enzo? Será que você vai conseguir repetir a dose do P1 na temporada 3 com o Ala aí, ó? E o que ele disse pro Bruce, ele tá aí afiado na cola ali do pique ali, que é o Lucas, piloto de São Luís Maranhão ali, ó. Agora é São Paulo contra Maranhão. Quem será que vai dar melhor, hein? Olha como o Bruno Espedito está muito rápido. E, olha, ele com pneus duros de 8 voltas. Mas está demonstrando essa velocidade e tanta, o Bruno Expedito. Vamos acompanhar aqui o garoto aqui. Agora, até o momento, ó, né, Elton? Como você pode perceber, eu também, está uma corrida bem tranquila, né? Sem NCs agora, com bastante respeito. Que bom, né? E isso, apenas um piloto punido, que é o Fischer, né? Deve ser corte de curvas. Eu vou até olhar rapidinho a punição dele. Porque tá, é 3 segundinhos, então nada demais não. Não chega a ser, vamos dizer assim, catastrófica, né? Mas
Os pilotos estão bem comportados para uma pista que se é facilmente punida por 3 segundos. E o Danilo acabou de ser, né? Piloto da Haas, né? Companheiro aí do Pique aí, que é o Lucas, né? E é o seguinte, né? O Bruno Perito agora vai abrir o DRS, né? E ele não quer saber de brincadeira, a gente sabe que ele é muito rápido, né? E agora ele vai abrir o DRS agora para acompanhar ali, para tentar ultrapassar o Piquet ali, o que vai dar ali. É, o QSL Lucas, o Pique, exatamente, ele é o QSL Lucas. Ele é o produção Luiz do Maranhão. É, agora ele freou bem bruscamente agora ali. É ruim que gasta muito pneu essas pedras bruscas, né? O Lucas acabou realizando aí. É um circuito que exige muito dos balanços dos freios, né? A gente sabe disso, né? Além da pressão aerodinâmica, né? É um circuito muito técnico. E o Bruno passou o Piquet. O Bruno ainda tem chance de chegar no Lip ainda. E olha que o Lip tá quase 5 segundos à frente dele, mas a gente sabe que não é fácil, né? Revoada punida também por corda de curvas. Só foi abrir minha boca, né, narrador? Agora tem cinco pilotos de corda de curvas. Não, só foi abrir a boca, Elton. Ai, boca abençoada, viu, Elton, minha? É, mas faz parte, né? Olha ali o Bruno. Olha o Bruno sobre o Lipe ali. Eu tô dizendo, Elton, eu tô falando. Eu tô falando, hein? E o Lipe também tá na Mercedes aí, ó. Tá ajudando aí o querido Amarante aí. Embora o titular é o Lewis Hamilton de Minas, né? O Nélio Silva, só que o Lewis Hamilton não tá disponível, nosso Lewis Hamilton brasileiro, né? E o Bruno ultrapassa o Lipe! Ah, o Bruno é demais! Nossa, e no capricho, meu querido! No capricho, sem dó nem piedade, sem choro nem vela. É, meu querido. Bruno é outro ET também. Haha, meu querido. Segura aí, Bono, porque o Bruno tá chegando. E vamos ver aqui quem tá acerrado aqui. Olha o Sérgio também sobre o revoado aqui. Ah, ele estacionou o Lipe? Eita, Lipe. É a pressão, cara. Ah, que bom, que bom. Foi bem pouca coisa, né? E olha aí, galera. Opa, alguém da Alpine estacionou. Acho que foi o Danilão, será? Foi da Haas. Foi um carro branco que eu vi, cara. Se não me falha a memória. Ou a visão. A memória não, a visão. Não sei se eu vi demais, mas eu vi um carro estacionando ali. Mas tudo bem, né? Pelo menos ninguém sofreu NC, né? Corrida está valendo ainda. E o mais acirrado aqui é o Sérgio, de novo aqui, ó. Sérgio se aproximando do revoado aí, ó. Os dois são companheiros de equipe, né? Sabe como que é, né? Companheiro de equipe, né? Vale prêmio também, então é claro que eles vão se respeitar. Se o respeito já tem que ter entre todos os pilotos, imagina os companheiros de equipe, né, Elton? E o Fischer ali também, ó. O Fischer também é outro que tá bem perto também ali. É, deu uma estacionada ali feia ali, né? Ele tá com lag, às vezes o carro dele dá uma pipocada. Parece que tá tendo convulsão, epilepsia, mas tá normal, é o jogo que é abençoado mesmo, mas. Mas graças a Deus tá tudo normal. Não parece, mas tá, rapaziada. Fiquem tranquilos. Olha o Fischer aí também, ó. O Fischer também tá bem colado também, hein? O Fischer sobre o Lipe ali, ó. Nossa, essa Alpine é demais. Essa Alpine tá prometendo aí, hein? Daquele jeito, hein? Essa Alpine tá fervendo, hein? E o Fischer tá com a bateria de 60%. Então a chance é muito alta, hein? Já o Lipe gastou bastante a bateria. Então o Fischer tem grande probabilidade de passar, tem grandes chances, grandes chances. Vamos ver, né? É, eu não sei se é a internet dele, eu não sei, mas ele é o único carro que tá desse jeito. Mas, né? Vamos continuar, né? Já que tá tudo bem, né? É, agora o DRS vai ser aberto, vamos ver agora como que vai sair o Fischer agora com o DRS aberto, hein? Essa eu quero ver de perto aqui, ó. Vou colocar aqui o Lipe aqui para acompanhar de trás aqui, ó. Vamos ver. É, por enquanto aí. Olha, ele foi por dentro ali, o Fischer ali, mas a defesa do Lipe foi excepcional. É, a defesa em Portugal é importante. Pilotos que gostam de defender aqui se dão muito bem também, devido ser um circuito que tem muitas curvas, né? Então ele é muito bom para quem gosta de defender. É excelente. Ele já não é um circuito. Assim, ele é bem equilibrado. É bom para ultrapassar. É bom para se defender.
Só que assim, se não tiver. Eita, bateu na traseira ali do Lito ali. Vamos ver se o carro dele tá ok. É, a asa dele tá inteira. Ah não, a asa dele, ó, tá danificada no lado esquerdo. Um dano leve, ó. Mas pode ver que tá danificada no lado esquerdo. É, vai perder um pouco de tração no lado esquerdo. É uma pena, né? Isso aí, o piloto fica com o psicológico meio que abalado, né? Quando isso acontece. Mas infelizmente, né? É, então, ele mesmo acabou ocasionando problema pra ele mesmo. Aí complicou, hein, bicho? Você tava muito bem aí. Tava a ponto de ultrapassar. É aquilo que eu falei, a pressão aerodinâmica e o balanço dos freios, a frenagem, é muito importante. É, ó, foi o que eu falei, ó, punição de corte de curvas. Por quê? A asa dianteira danificada é box, tem que trocar, porque senão vai ficar na desvantagem, vai perder muitas posições. É o jeito. É, aqui em Portugal você não pode ter asa danificada, senão é complicado. É. Qualquer dano pode ser leve, você já fica prejudicado num circuito como esse. Ele é muito técnico. E o Fischer nos boxes, né? Trocou de asas, é claro. Colocou pneus médios novos. Piquet também nos boxes, vai trocar de pneus. Acredito que duros, né? Exatamente, isso mesmo. É. Porque os cortes de... a punição de corte de curvas cantou legal. E algum piloto estacionou ali, não sei qual. Acho que foi o Sérgio, piloto da Red Bull. É. É, meu querido. 14ª volta, hein? É, 3 NCs fora, né? 2 foi em corrida, a outra não conta, que fui eu, a última. Felipe também já estava desclassificado, não entendi, mas ele já estava desclassificado em plena largada, né? Um pouco antes. Mas pelo menos deu tudo certo, viu? Pelo menos os pilotos estão inteiros aí, ó. O Enzo Borzano tá na P5 já, o Lipe na P4, o Bruno na P3. E o Bruno aí, ó, tentando a sua P2 aí. O Bono sabe que o Bruno é um piloto perigoso. E o Bono também é um piloto excelente também. Assim como o Alan, Bruno, Lipe, Enzo. É, o grid inteiro aqui é maravilhoso, né, Elton? Só que a gente sabe que, né, o... Olha pro Bono nos boxes agora. Vai colocar pneus aí duros aí, provavelmente também, né? É, porque não é viável colocar pneus macios agora, né? Óbvio que não, né? É, olha lá, o Fischer e o Piquet ali, ó. Na cola ali, ó, o nosso Lucas Piquet aí, ó. O Fischer que fez uma volta rápida aí, garantiu seus R$3 aí, já tá por dentro aqui, ó. Abriu o DRS, só que o vácuo não dá pra pegar, pois tá próximo. E foi por dentro ali o Fischer e ultrapassa o Fischer ali. Ultrapassando o Piquet, passou de passagem. Linda ultrapassagem ali do Fischer, né? O Fischer, piloto bom, né? E a prova tá aí, né? Só o tempo de volta rápida dele já demonstrou, né? Vamos ver as punições rapidinho aqui, né? Aproveitando a oportunidade. Ó, mudança de posição está bem equilibrado. 5 do Lipe, 5 do Revoada e 5 do Rick Jr., né? Agora, pneus médios e duros, punições... É, corte de curvas, né? O mais punido aí foi o Fischer, né? E vamos deixar por enquanto nos pneus, né? Para facilitar para a rapaziada, né? E vamos ver aqui o piloto mais próximo, né, Elton? Já que, olha, o Bruno está 10 segundos atrás do Alamarante, em 10 segundos, hein? É, a gente sabe que acompanhar o Alamarante não vai ser fácil, embora o Bruno também é um piloto do nível muito semelhante ao do Ala, né? Os dois têm um nível muito semelhante, bem altos mesmo. De pro player mesmo, né, Elton? E aí o Giga Alonso aqui, ó, entrando aqui no grupo de invasor. Pode invadir, meu querido. Tamo junto, entra aí. O Giga Alonso aí, ó. O nosso Fernando Alonso aí, só que do Brasil, é. É, vamos que vamos. E o Fischer volta mais rápida. É, o Fischer quer mais R$3 de novo aí, tá vendo aí, Elton? É, meu querido. Ah. É, eu tô apostando as fichas no Fischer, hein? Volta rápida aí. É, tô apostando as fichas no Fischer, hein? É. E olha o Bruno na P2 aí, meu querido, é. O Lipe na P3, Enzo na P4. Só que o Enzo aí, ó, tá com os pneus já quase 50%, com certeza. 14 voltas, deve estar perto dos 50% aí. Logo, logo vai ter que trocar, né? Não tem como continuar com esses pneus, não. Nem ele, nem o Revo... E nem o... É... Então, você vê que o Enzo, o Revoado e o... E o Fio Carvalho vão ter que ir pros boxes mais cedo ou mais tarde, né?
trocar de pneus, pelo menos pros duros logo. Já que tá uma corrida tranquila sem NC, e os pilotos estão bem distantes agora, Elton. Pode observar que eles não estão tão próximos mais assim. O mais perto, pelo que eu tô vendo, é o Enzo e o Lipe, né? Mas mesmo assim. É, olha ali o Bono ali também, ó. É o nosso Bono, o Box Augusto Bono. Ele não é de Uchu, mas é da Bahia. Olha ele aí, ó. Garoto! Augusto Bono, meu brother. Tá chegando, baiano retado. É, meu querido, vai mexer com o baiano aí. Vocês pensam que baiano não é inteligente, é? Vocês não sabem o que vocês estão falando. Minha mãe é baiana e minha mãe é muito inteligente, viu? A minha véia é maravilhosa, que Deus abençoe. É, e vamos que vamos, o Bono aí, ó, coladinho ali no Sérgio Joia ali. Sérgio Joia agora é de Curitiba, agora. É, meu querido, não vai do Rio, não. Ah, eu também quero ir pra Curitiba, viu? Eu gosto de frio, aí faz frio, né, Elton? Nossa, eu quero ir pra aí, cara, eu amo frio, cara. Meu, aqui também tá frio em São Paulo, não tá tanto, mas tá, mas vai fazer. Aqui em São Paulo só faz frio entre maio até agosto, depois não faz mais não. Imagine que aí na região sul faz mais. Eu gostaria de conhecer Curitiba, viu? Eu ouvi dizer que é muito bonita aí, cara. Nossa, mano, essa Curitiba não, São Luís também queria conhecer. Quem sabe um dia, né? Deus abençoa. Vamos ver o Enzo ali, o Enzo nos boxes. É, o Enzo vai colocar pneus duros, é claro, né? Ele colocou pneus médios novos, então é porque ele já foi pros boxes, já, com certeza, para colocar pneus novos médios. É, e olha ali, ó, o Sérgio Joia ali, ó. O Bono tá bem coladinho no Sérgio Joia ali, hein? É, tá bem na bota. Exatamente, Elton. Olha pra isso, hein? Agora o Bono tá próximo, hein? Agora é essa briga de cachorro grande. Abre o DRS ali. É, porque aí a gente sabe que o DRS não puxa muito, né? Aí a gente sabe que ele não puxa muito. Mas na reta principal ali da linha de chegada já puxa bem ali, que é gostoso de ultrapassar na reta. Ali é complicado. Mas o Bono aí também demonstrando uma força, hein? O Bono é um piloto tão bom que até na corrida maluca, no Massacre em Mônaco, o garoto conseguiu ganhar. Naquela que vale tudo. É tipo Mario Kart sem banana e sem concha. Só batendo em... É, meu querido. Imagina o que tá valendo com seriedade e tudo. Ó. O Bono aí também demonstrando a pilotagem tanto, hein? Você já vai ter que se segurar como pode. Olha o Bruno nos boxes. Vou acompanhar o Bono também, ó. Você já vai para os boxes. Não, o Bruno vai para os boxes, né? É, a briga tá muito boa aqui também, hein? Eu tô na confusão toda aqui, mas é isso. Colocou pneus médios novos aí, o Bruno. Para garantir a corrida toda. E olha ali o Sérgio, olha ali, ó. É, meu querido, Sérgio e Bono, hein? Essa briga tá muito boa, hein? Tá boa demais. Tá muito boa. E o Ala ali, ó. Opa. Fischer também aqui atrás, hein? Olha o Fischer sobre o Enzo Bodezan também, ó. Ah, ele estacionou o Fischer. Eu tava postando as fichas no Fischer, mas a ficha não caiu. Estacionou, mas continua na P7, pois ele está bem à frente do Piquet. É, deu sorte, né? Só que mesmo assim, agora para se aproximar do Enzo vai ser mais difícil, né? Ainda mais que o Enzo está com a volta de pneus médios, né? E o Fischer com 5, então a vantagem para o Enzo é muito maior. É. Agora, o Enzo está bem distante ali do Bruno. O Bruno está tranquilo ali, ó. O Bruno está perto do Sérgio ali, ó. Olha o Brunão aí. É, o Bruno e o Alan são pilotos, né, Elton? Que dificilmente eles estacionam, né? Eu, pelo menos, até hoje nunca vi eles estacionarem, não. Você acredita? Impressionante, né, a qualidade desses dois, né, cara? Impressionante. Você é louco. É tipo, era como se fosse o Lewis Hamilton com o Nico Rosberg. Se fosse da mesma equipe, imagina? Imagina que elas no sorteio. Aí já era. O troféu já era um deles. Construtores e pilotos. É, a chance era maior, né, cá pra nós, né? Isso, bota mais rápido. Olha os R$ 3 aí, ó. Olha os R$ 3 aí. Será que vai ser do Enzo? Opa! E o Enzo é muito bom em Portugal, hein, Elton? Isso tá provado na temporada passada, na P1 que ele fez. Ultrapassou até o Alan. Que privilégio, hein? Ainda foi P1. E ele tá aí, ó. Ah, com certeza, hein? E os dois estão. E o Bruno tá com pneus médios
uma roça. Você já é com pneus de 18 voltas duras e com punição de corda de curvas. Então, meu querido, a gente sabe que pro CJ é mais difícil, né, cá pra nós, né? Verdade seja dita, né? O Sérgio vai ter que segurar como pode, é. É que nem dormir na casinha do cachorro quando briga com a esposa. É. Vai ter que se segurar, meu querido, porque sabe que vai ser difícil. O Bruno Expedito, ele é um piloto excepcional. Você sabe que ele é complicado de segurar, ainda mais nessas condições aí, ó. E olha ele aí, ó. Olha ele aí. Tá por dentro. Tá por dentro. Bruno contra Sejói. Sejói contra Bruno. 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 Bruno assume a P3 ultrapassando o Sejói. Bruno. Ah, Bono. Se segura, Bono. Que o garoto tá chegando. O foguete paulista aí, ó. Tem o fogo paulista que é uma pinga, né? Mas tem o foguete paulista que é o Bruno. Na pilotagem, meu querido! É, meu querido! Vocês estão pensando que fogo paulista é só bebida alcoólica e pinga, é? Vocês estão enganados! Haha, garoto! O Bruno também é um! A prova tá aí, ó! Vai mexer com o Brunão, vai! Haha, garoto! Olha o Bruno aí! Se segura, Bono! É o bebê, Bruno e... Bono e Bruno! Rapaz! Que isso, hein? O Bruno é excepcional. E olha o tempo que o Ala tá sobre o Bono. 33 segundos. Que é isso, hein? Não dá... É difícil do Bono alcançá-lo. Até pro Bruno vai ser difícil, cá pra nós, né? Uma corrida de segurança muito boa, né? O que é bacana, graças a Deus, né? É isso que a gente quer ver, né, Elton? Uma corrida assim, ó, limpa, bonita, respeitosa. É, e olha o Bruno. É, pois é, e olha o Bruno ali, ó, tentando ultrapassar ali, mas o Bono não é besta nem nada, fugiu do vácuo, foi por dentro, e se deu a melhor por enquanto. Vamos ver até quando, hein? E claro, com todo respeito ao Bono, que é um piloto também excepcional também. Mas olha o Bruno aí chegando aí, ó, olha o Bruno chegando, tá muito colado ali no Bono. Não, esses caras são demais, abre o DRS ali, a gente sabe que aí não puxa muito, né? Mas já dá uma ajudada, né, claro, né? Já é bom, né? Ah, meu querido. É o Bruno, olha o Bruno por dentro, ultrapassando ele, será que ele vai conseguir? Ah, o Bruno foi por dentro, agora é a Samsung, esta curva é perigosa, tem que ter cuidado com ela, e eles conseguiram esse cuidado aí, o Bruno e o Bruno, não tem como, né, galera, não tem como, né, o Shiryu também lá embaixo também, tá na bota do Revoada também, mas aqui tá muito boa a briga, né, aqui tá muito boa demais também. É, o Shiryu e o Revoada também ali embaixo. É, o Bono é um piloto muito bom de defesa, né? É, vamos ver se agora ele consegue, né? Nessa reta aqui. Eu vou até acompanhar agora um bonde do Bruno aqui, porque agora... Olha ali! Olha! É, então, é verdade, hein? Agora abriu o DRS, agora o Bruno! Ele tá tentando por dentro ali, mas o Bono na defesa. É, o Bono? É, meu querido. O Bono se defendendo como pode, hein? É tipo um Van Dijk na zaga, o zagueiro holandês. É, vamos ver até quando, vamos ver até quando. Porque olha a briga aí, ó. Lado a lado ali. E o Bruno ultrapassa o Bono. Bruno ultrapassa o Bono. Opa, que é isso? Você viu esse overtake ali do Bruno Expedito, meu querido? Que ultrapassagem linda, hein, Elton? Que aula, hein? Que bacana, Elton. Explica aí pra mim aí, Elton. Você acha que o Bruno não alcança o Ala? Olha, eu acho que não, hein? Com todo respeito, hein? E você? Você acha que ele alcança? É, também acho. O Ala foi o único piloto que não parou nos boxes, hein? O Ala está querendo poupar pros pneus macios, já que ele está na consistência boa, né? E ele largou em primeiro, largou bem, né? E aliás, ele está com o pneu de 23 voltas, mas assim, ele está com 33 segundos de diferença, então, de qualquer forma, o Bruno consegue aguentar a corrida toda, então o Ala vai ter que ir para os boxes. Eu acredito que ele vai na próxima volta ou na 26ª, para quê? Para poupar os pneus macios, que é óbvio que ele vai colocar, né? É o que eu penso, né? Porque ele é bem inteligente, né? Então acho que ele vai fazer isso.
Ou na próxima volta, ou na 26ª volta ele entra, acredito que sim, né? No máximo. E vai ter que ser muito rápido, hein, Elton? O Alan, hein? Pra não perder muito tempo. Exatamente, também. Ele quer seus R$ 13 também. Ele sabe que o dono dos R$ 13 por enquanto vai ser no Enzo aí, ó. É. Também acho, hein? Porque ele tá bem alavancado na frente. É 32 segundos, é muita coisa. É muita coisa. E o Fischer aqui é o piloto mais próximo por enquanto. Não, o Lipper, sobre o Fischer. É, eu não cheguei a acompanhar também. Não cheguei a pegar, mas. É, aí fazer o quê, né? Olha o Fischer aí, ó. O Fischer tá passando agora sobre o Danilo, que é retardatário, né? Normal. Então é isso, vamos acompanhar aqui o Fischer. O Lipp que tá bem na cola ali do Fischer, né? Na verdade é o Lipp que tá na cola. O único piloto que tá com lag aí na corrida aí. O carro parece estar tá indo pro lado assim, parece que tá levando um choque, mas. Mas tá tudo bem, é assim mesmo. É, então, um choque, confusão, epilepsia, parece que tá tudo junto. É UTI. Mas pelo menos ele tá bem. É o lag do jogo mesmo. É que a câmera tá balançando com ele. Mas tá tudo bem com o nosso Fischer aí. Quer dizer, com o Leaf, né? É, briga tá boa, hein, Elton? Eu falei que esse grid ia ser mais acirrado que o outro. Se o outro já tava sendo para três, imagine esse. É, o grid A, né, Elton? A gente quer buscar isso mesmo, pilotos acirrados. Porque é isso que faz com que a corrida fique eletrizante. E eu não digo só acirrado em questão de pilotagem, não. Em questão de respeito também. E é isso que tá tendo, ó. Só teve quatro LCs, três, né? A minha não conta, né? O que é muito bom. Só que em pista foram duas, né? De Lucas e Gabriel Capello. Em pista rolando. Então tá muito bacana. Ah, e olha lá o Alan nos boxes ali, ó. Vou acompanhar ali rapidinho, né? É, pneus. Ah, então. Pois é. Então parece que o Gabriel. É verdade, porque só deu NC no Gabriel escrito no painel ali. O NC é só nele, verdade. Então pode ser que sim. Pode ser que só foi ele. E olha ali o. Você viu o Alan ali, ó? O Alan fez o que eu disse. Entrou na 26ª volta e colocou pneus macios para garantir a corrida toda. É, ele fez o que eu disse, exatamente. É, o piloto inteligente é assim, né? Ainda mais no caso dele, que largou bem, né? Quando o Alan larga em primeiros, é difícil mesmo. E olha o Bruno aí, ó. O Bruno se aproximou por causa do pit stop. Mas o Alan foi muito consistente e muito inteligente. Aí foi no tempo certo. É, meus queridos. Essa é a Liga Paddock BR-Team. Grid A. Velocidade a 1.000. Narração Thiago Leal. Comentários Elton Chiquetano Tiranos. É, Elton. Agora. É. Olha, de acordo com meus cálculos, dá para ele pegar aí um AP4 ou P5, pelo menos, hein? Se acabasse agora. Devido ao tempo de volta ali do Bono e do Fischer. E o Fischer tá com 12 segundos de punição. É muita punição, hein? É, dá pra pegar uma P4 aí, pelo menos, hein? Ou uma P5. É, porque olha, está muito acirrado. Muito equilibrado. E o Alan tá de bem com a vida, né? Não dá nem pra reclamar. Reclamar é uma coisa que o Alan nem precisa. E o Fig Patrick aí, ó. É, o Fig Patrick tá de boa também lá atrás também. Ele tá no meio do Piquet revoada, mas bem distante do outro. Ele tá mais próximo. Ó, ele tá mais perto do Piquet, né? Que é o Lucas, né? Piloto baiano aí, ó. É, de Ilhéus. Ele tá mais próximo do Piquet. O Sérgio é punido também. Eita, foi muito rápido no, ali nos boxes. Aí levou 5 segundos pra conta. Se ele for pros boxes, ele cumpre. Se não, vai compactuar no final da prova. É, 5 segundos já quebra um pouco as pernas, né? Apesar de tudo, né? Ele colocou pneus macios também, né? Pra garantir a corrida toda, né? Agora, né, Elton? Como a gente pode ver, todos os pilotos podem completar a prova sem trocar de pneus, né? Todos. Mas é claro que os pneus macios vão ser mais vantajosos aí, né? Com toda certeza. É, vamos acompanhar aqui, né? Vamos ver aqui o piloto mais próximo. Por enquanto é o Fischer, né? É, não está tão próximo assim.
O do Patrick também tá tentando ao máximo que chega. É, o piloto Lucas percebe-se que ele tá freando bruscamente algumas vezes, né? E o Ala volta mais rápido. Foi bem que você falou, hein, Elton? É, colocou pneus macios pra garantir seus R$13 aí. O Ala não quer chegar só em primeiro, ele também quer um dinheirinho aí pra ajudar, né não, Elton? É, parece que a voz do Elton deu uma caída, né? Deixa eu ver se minha voz tá saindo. Ah, tá. Eu achei que sua voz tinha caído, meu querido. É por causa dos boxes. Como o Ala foi pros boxes colocar pneus macios, então o Bruno se aproximou um pouco mais. Mas aí o Ala foi inteligente e conseguiu chegar no tempo certo, aí conseguiu voltar em primeiro. Porque ele tava 33 segundos à frente do Bruno. É, meio minuto praticamente. Então deu tempo dele ir pros boxes rapidinho, ter colocado os pneus macios aí, garantir a sua P1 aí de forma parcial. E quem sabe aí, dessa vez, vencer a prova. E o Enzo tá na P3, ó. O rei de Portugal tá aí, ó. Olha o rei de Portugal aí, ó. Na P3. Enzo Bonizão. Esse garoto também é excepcional, hein, Elton? Excepcional. A P3 pra ele já é um lucro. E a gente sabe, né, que... Assim, claro, faltam 4 votos. Mas no meu ponto de vista, Elton, acho que no seu também, a P3 tá quase que 90% garantida entre Alan, Bruno e Enzo, né? O que você acha dessa sobreposição que eu disse? É, porque o Bono tá 10 segundos atrás. É muita coisa em relação ao Enzo. Então, a gente sabe que o Enzo não é um piloto de falhar em questão de distração. Nem ele, nem o Bruno, nem o Alan. Os três são as feras mais cotadas do título aí, né? Embora ainda está no começo, né? São pilotos que estão bem propício aí, né? Propício não, vamos dizer assim, né? Mas que tem altas chances, né? Eu quis dizer. De ficar entre os três primeiros, né? Não que eu seja certo disso, mas é uma grande chance, né? Do campeonato aí. O que é muito bom, né? Ainda mais que são prêmios em dinheiro, né? O grid A, né? Bacana, né? Então é isso, né? A galera não quer perder tempo. É. E tá aí a prova aí, ó. É, tá bem acirrado, hein? 20ª na volta. É, faltam mais 6 pistas ainda. Tem mais 6 pistas pela frente. E eu tô garantido no grid A. O grid A meu tá garantido. Tiagão aqui tá firme e forte no grid A. É. É, deixa eu acompanhar aqui. Ah, foi o Fio Carvalho. Não deu NC não, mas ele está de volta. É. O carro dele está inteiro, só distracionou, tá tudo bem com ele. Só que o pneu deles aqueceu muito, né, devido à distracionada. Então vai ter que acelerar aos poucos, né? Pra ele voltar à temperatura normal, né? Se não quiser rodar de novo. Mas tá tudo bem com o Fio Carvalho. Piloto da Ferrari, né? Escuderia Ferrari, a cavalaria vermelha. Piquet Patrick também da Ferrari está na P9. Piquet está na P8. Deixa eu acompanhar aqui rapidinho aqui. Em questão de punições. O Sérgio aí 11 punições. Fischer 12. É, pro Sérgio e pro Fischer. Está complicado aí. Pit stop ninguém precisa parar mais, né? Mudança de posição. Olha como tá equilibrado, Elton. 3 pilotos. Rick Jr., Danilo, Fio Carvalho e Bono. 3 posições ganhas. Eita, quem vai ser o piloto do dia, hein? Pra você, quem seria o piloto do dia? Na minha opinião, cara, eu votaria aí, na minha opinião aí, pro Bruno, cara. Porque o Bruno, ele perdeu muitas posições, mas ele recuperou suas posições perdidas. O Bruno, pra mim, vai com o piloto do dia. Na minha opinião. O Ala também merece também. E você, cara, pode dar sua opinião. Fique à vontade, viu? É, então... É, porque assim, ele largou em segundo, mas ele perdeu 11 posições, mas ele recuperou onde ele tava, né? Então, pra mim, ele deveria vencer, né? Mas é a inteligência artificial do jogo que vai decidir. Aí, os R$5 vai ser pra aquele que o jogo decidir, né? A gente aqui só deu a nossa opinião. Agora, volta mais rápida. Por enquanto, o Enzo vai... o Ala vai levando ela. É, o Ala. É...
Ah, pode ser, hein? O Danilo pode tentar, o Danilão, o Fio Carvalho, já que eles estão lá atrás, né? E a diferença de pontos é pouca entre o 12º, 13º, 14º. Ele podia tentar, o Danilão. Olha, eu, cara, vou ser sincero, mesmo que eu fosse o Danilão ou o Fio Carvalho, eu não tentaria, não. Porque passar tempo do Alan, a gente sabe que é complicado, né? Aí tem que tentar, né? Mas a gente sabe que é difícil, né? E 31ª volta, faltam duas voltas. Teve bandeira amarela ali, galera. Não sei quem foi. Ah, foi no setor. Perto do setor 2 ali. Mas tá tudo ok. Então é o seguinte, como está acabando? Está perto de acabar, né? Penúltima volta. Eu vou ter que acompanhar as punições para saber os pilotos que vão chegar aí, né? É, como é que fala? Nas suas respectivas posições, né? Isso vai ajudar bastante, Elton, na questão de posições aí, quando vocês chegarem à linha de chegada aí. Vamos ver aí por enquanto aí, ó. Última volta, penúltima volta, né, quer dizer. E o Alan vai garantir no seu P1 de novo aí. A gente sabe que o piloto que chegar nas 6 primeiras posições aí. Vamos supor que o Alan chegue em P1 nas 6 primeiras posições. Né? Já é título antecipado, mas ainda tem muita pista ainda. Não dá pra decidir ainda. É, porque ele quer a volta rápida de novo. Ele conseguiu isso na China e aqui ele quer de novo. E ele também é bom em voltas rápidas também, o Fischer. A gente sabe. É, então ele quer pelo menos seus R$ 13 aí na conta aí. Via Pix direto aí, ó. Ainda hoje a grana, hein? É, vamos ver, hein, Elton? É, então. É, aí qualquer coisa, como o Alan é o P1 da pista, a gente faz entrevista pelo menos com o Alan, né? Vamos fazer entrevista pelo menos com o Alan Amarante aí quando ele terminar a corrida, né? Porque olha, o garoto é on fire, hein? O Bruno também é um pilotaço também, né? É outro piloto bom também. O Enzo também. É, a galera tá muito afiada, né? A galera tá muito afiada. Mas vamos combinar de fazer entrevista pelo menos com o P1, né? Pelo menos com o P1 todas as noites aí pra ficar uma coisa bonita. É, então. E agora a última volta, hein? A última volta, setor 2. Alamarante ali na P1, tranquilo e favorável. Bruno na P2. Enzo na P3. E olha a Alpine aí, ó. A Alpine também demonstrando uma força e tá com o Fischer aí. Embora o Fischer vai perder muitas posições por causa dos 12 segundos, né? Com certeza. O Piquet ali, ó, que tá na sétima posição. O piloto de São Luís do Maranhão, da equipe americana Haas. Foi o único piloto que não foi punido, hein? Dos que estão lá de baixo. É, acompanhar o Alan aqui, acompanhar o homem, né? Vai chegando o Alan! Alan Amarante! Vem pra vencer! E Bruno na P2! E o Enzo na P3, bem coladinho. E o Bono vai chegando ali na P4. Ele tá com 5 segundos, mas ele tá bem distante. Ele vai conseguir ainda parcialmente a P4 aí, de acordo com meus cálculos aí. O Bono, o Baiano Bono. Vamos acompanhar o Baiano Bono. É. Vamos ver o Lipe chegando também. Olha o Lipe aí, o garoto aí. É, o Lipe vai ficar na P5, com certeza, né? Não tem jeito. E o Fischer vai perder muitas posições, o Fischer. Não adianta. É. Vamos ver a volta rápida aí, hein? É, pelo menos isso ele quer, hein, de novo, hein? Ele quer repetir a dose, hein? Vamos ver se o Fischer vai conseguir a volta rápida. Não, não. É, o Alan vai ser o dono da volta rápida de novo, não tem jeito. E o Fig Patrick vai chegar na P8. Vamos acompanhar o Rodrigo Revoada. O Rodrigo Revoada é um cara bacana também, sempre presente aqui. É, ficou pro Alan mesmo. O Alan foi o dono da volta rápida aí, né? Parece que foi ele mesmo. Deixa eu acompanhar aqui rapidinho antes que o jogo não tire aqui. É, foi o Alan. É. O Alan foi o dono da volta mais rápida. R$ 3 na conta e P1 de hoje. E vamos ver quem vai ganhar os R$ 5, Elton. Vamos ver. Quem será? Enzo Bondezan, piloto do dia. Olha pro Enzo, garoto. 5
R$ 5 da conta, hein, meu querido? Meus parabéns, P3. Ah, vou ter que entrevistar ele também, meu querido. Não tem jeito. É, eu vou chamar a galera pro grupo, ó. Fica aí, hein? Não sai daí não, hein? Eu vou chamar a galera no celular aqui. Olha, ala na P1. É, P2 foi o Enzo. Quer dizer, P2 foi o Bruno. Desculpe. Na P3 foi o Enzo. E piloto do dia aí, ó. R$ 5 na conta e volta rápida do ala. Rapaz, que é isso, né, Elton? É, deixa eu convidar aqui os caras pro grupo aqui. Eu tenho que chamar os caras aqui agora, rapaz. Aqui, olha que corrida é essa, hein? 11h20 da noite. Eu vou dizer pra vocês, hein? Emocionante de verdade, cara. P1, Alavarante, volta mais rápida. P2, Bruno Expedito. P3, Enzo Bondezan e piloto do dia também. P4, Bono. P5, Lipe. P6, o nosso Piquet aí, que é o Lucas. P7, Fischer. P8, Figue Patrick. P9, Rodrigo Revoada. P10, Chiriu. P11, Serjoy. P12, Rick Júnior. P13, Fio Carvalho. E na 14ª posição, Danilão da Haas aí. Os outros sofreram NC, né? Infelizmente faz parte, né? Mas é isso, galera. Deixa eu tentar chamar os homens aqui. É o seguinte. Vamos ver se eles aceitam a entrevista aqui. Aceitável que aceita assim, são gente boa. Só que eu vou. Calma aí, Elton. Não sai daí não, hein, Elton. Que eu tenho que convidar os caras aqui, hein? É. Eita. Chamar o Enzão aqui, porque o Enzão botou pra quebrar. Deixa eu chamar o Enzão aqui no grupo aqui, peraí. Só que primeiro eu tenho que certificar que ele não está no grupo conversando com seus companheiros de equipe. Porque ele tem que sair do grupo deles e aceitar o meu pra voz sair na transmissão. Senão a transmissão não sai. Vamos ver agora, nesse exato momento aqui. Vamos ver se o Alan vem aqui no. É isso aí, Brunão. Parabéns pela vitória, viu? Pela P2 aí, garantida aí. Meus parabéns, meu querido. Pilotou demais, hein? Tamo junto, meu querido. É o Brunão. O Brunão também foi bem também. É, deixa eu ver se ele responde aqui. Porque eu preciso da. Ah, o Enzo já confirmou. Então vamos chamar o Enzo rapidinho. Enquanto isso. É, chamar o Enzo Bondezan. Vou chamar o Alan também. Aí, tiranos, fique à vontade, viu? Pode fazer a pergunta pro Enzo aí. Fique à vontade, se coloque. Você que é o repórter aí. Deixa eu achar ele aqui. Enzo, nosso querido Enzo. Achei. Convidei o Enzo. É, vamos ver se ele entrou. Convite chegou. Ah, o Ala também vai aceitar. O Ala é gente boa demais. Vamos chamar então agora. É. Opa, alô? Opa, tudo Boa bem, Enzo? noite. Deixa eu ver aqui. Boa noite, meu querido. Deixa eu dar uma olhadinha aqui. É, em relação ao nosso queridíssimo. Ao nosso querido áudio, vocês estão saindo áudio de vocês, espera aí. Vocês já entraram no grupo, isso é muito bom, eu fico muito feliz. Mas vamos ver se a voz está saindo, né? Para ficar uma coisa bonita e boa para todos nós, né? Vamos lá, Enzo, fala aí, meu querido. Fala qualquer coisa aí, meu brother. Opa, bom dia, boa noite. Vamos ver se tá saindo sua voz. Vamos lá. Estou aqui. Tá saindo, a voz dele tá saindo. Agora eu quero ver a do Alan. Será que o Alan Bom entrou no dia. grupo? Olá, O Alan entrou aí tá aqui. também. Opa, eu tô aqui. Boa noite, Vamos pessoal. ver se tá saindo aqui, Alan. Pera aí. Testa aí, Thiagão. Tá saindo, a voz de todo mundo. Agora a entrevista vai rolar. Graças a Deus. Fique à vontade, Elton. Faça sua pergunta primeiro pro nosso querido Enzo, o Ayrton Senna aí, ó, da liga aí. Fala aí, Enzo. O Elton vai perguntar para você aí. Fique à vontade, Elton.
Manda Na verdade, bomba. eu queria perguntar primeiro, porque eu e o Thiago ficamos com muita dúvida aqui. O que aconteceu na largada aqui? Aconteceu muita gente rodando ali, acabou, acho que até você caindo lá para trás. Aconteceu alguma coisa ali que você viu? Tem alguma ideia? Mano, eu não tenho ideia nenhuma, mano. Porque eu simplesmente fui rodado, eu nem vi quem me bateu, eu não vi foi nada. Eu só sei que eu. Quando eu pisquei aqui, já tava num muro, quebrei a asa, tive que parar no box. E teve mó rolê, né? Eu nem vi o que aconteceu. Eu até clipei aqui, vou ver depois pra ver se eu entendo alguma coisa. Mas eu, na hora ali, não entendi nada não. É, a gente levou um susto aqui porque acabou de largar, já entrou o safety car correndo, uma galera lá pra trás, acho que teve um NC só. Eu acho que alguém distracionou, mas eu vou dar uma, eu também clipei pra dar uma olhada depois com mais calma. Mas a parte boa é que a corrida seguiu depois, né? Mas foi uma corrida de Isso, não tomei recuperação, hein? Você achou NC, meio. só um tomei NC, né? Então deu bom. É, foi uma corrida de recuperação ali, acho que você achou meio complicado. Como é que foi essa estratégia aí pra voltar lá pra cima? Mano, então, eu realmente achei que eu não ia conseguir voltar tão lá em cima, né? Igual foi o meu pódio aqui que eu consegui recuperar, não sei como. Eu achei que eu não ia conseguir recuperar tantas posições, mas acabou que eu consegui, né? De P14 para P3 de volta. Então, estou extremamente feliz com isso. E é isso, mano. Consegui fazer a estratégia certinho aí depois que quebraram minha asa e tal. Tive que mudar a estratégia toda aqui. Mas deu bom, mano. Consegui até o piloto do dia, né? Que eu fiz mais ultrapassagens na corrida. Então, felizão, mano. Pois então, a gente tava em dúvida quem seria o piloto do dia, porque tava com bastante gente com ultrapassagem ali, o jogo tava mostrando. E teve bastante gente que caiu lá pra trás e foi passando geral. Foi você, o Bruno, o Fischer também, um cara que tava lá atrás e foi escalando. Só que eu acho que você dos três foi o único que conseguiu chegar bem, assim, sem nenhum tipo de incidente. O Fischer e o Bruno acabaram tendo um pouco de incidentes, assim, durante a corrida, não sei se o jogo considera isso também. Mas foi isso, foi parabéns, né? Conseguiu chegar, voltar. Infelizmente a gente não conseguiu a moto reserva, porque o Matheus acabou avisando 10 horas que Não, ele ia é entrar. tranquilo. Daí a gente conseguiu Acontece. arranjar uma reserva. O Matheus, inclusive, mano, tá com um monte de problema lá, velho. Não tá conseguindo conectar no jogo. Nem em grupo ele tá conseguindo falar com nós aqui. Nem pra ficar na call com nós batendo papo e tal. Então, meus pêsames aí. Um ótimo amigo, uma excelente pessoa. Então, né? Complicado. É, então acabou ficando com uma McLaren a menos aí, mas faz parte. Tranquilo, acontece isso. E o Alan. É. Desculpa. Bom, Pode falar. Desculpa, Elton. é, eu ia falar, perguntar pro Alan. O Alan acho que passeou na pista hoje, não teve nenhum problema. Quando eu vi, tava 40 segundos na frente do P2 ali. Só que tem uma hora que eu. Depois você me conta o que aconteceu nessa corrida ali, que tem uma hora que você tava 19 segundos, caiu pra 6, você distracionou ali? Eu distracionei? Que horas? Eu não sei, tem uma hora que estava 30 segundos na frente. Aí você parou no pit e voltou Não, 19 e depois ficou 6. Eu não não. Não, sei se mano, eu que pneu olhei frio, errado. Elton. Não foi Pneu não, Elton. frio. Sabe o que É, eu acho que eu foi? Eu parei vou nos boxes. explicar. É, eu vou explicar. Foi isso mesmo. Foi assim, ó. O Alan, ele estava a 33 segundos à frente do Bruno, né? Aí que acontece? Ele estava com os pneus duros já bem gastos. Então, o que que ele fez? Foi que nem eu falei nos comentários na hora pra você. Lembra que eu falei que o Alan talvez poderia ir na 25ª ou 26ª volta pros boxes? E foi o que ele fez, pra colocar pneus macios, inclusive. E Thiago foi exatamente o que ele fez. Evidente, E eu caraca. disse que daria tempo dele entrar e voltar de primeira ainda, mais ou menos faltando 7, 8 segundos. Aí ele conseguiu voltar em 6 segundos. Foi conforme eu falei, né, na hora, antes, assim, dele ir pros boxes. Foi isso mesmo, ele não distracionou. É que ele perdeu muito tempo porque ele foi pros boxes, mas aí é natural, porque ele não tinha ainda ido pros boxes, né? Então, tanto que eu falei, mas cedo ou mais tarde o Alan tem que ir pros boxes. E acredito eu que ele vai entrar 24ª ou 26ª volta. E foi o que aconteceu. Colocando exclusivamente pneus macios. E o Alan foi muito bem, né? Diga-se de Sim. passagem, né, Alan? É, na verdade eu Não, acho muito então, que obrigado. o jogo acabou me dando um. Me enganou pelo visual ali, porque teve uma hora que eu olhei e tava 19. Depois que você saiu do pit, eu falei, pô, ele tá com uma vantagem boa ainda, né? De repente mudou pra 6 rápido, eu nem reparei se. É, foi isso. Eu acho que o jogo Foi por isso que me foi pros enganou boxes. na hora que eu olhei ele. É, Tava porque o que certinho mesmo. acontece? Quando eu saí dos boxes, eu saí realmente com o pneu frio e tal. Eu não lembro o que eu tava fazendo exatamente aqui, que eu acho. Eu não lembro se eu tava configurando o áudio dos meninos que tava meio estourado, o que que é. Tive até um problema que durante a corrida, no meio da corrida, meu volante tava quase soltando a minha mão. O que une aqui a base com o aro do volante.
Aí só que eu tive a intenção até de parar nos boxes pra resolver isso aí. Quando eu parasse os boxes, eu ia pegar e apertar o volante. Mas durante a reta mesmo eu consegui apertar aqui o eixo, né? E aí foi tranquilo. Mas ali eu tava uns 30 segundos mais ou menos e o Bruno tava chegando. E os boxes de Portugal é meio demorado, apesar de parecer que não, um pouco demorado. Então, pneu frio, né? O Bruno já vinha com pneu bastante quente, já vinha tirando tudo que dava do carro ali, tentando fugir do Enzo também, que vinha se aproximando. Então, com o pneu frio ali, acaba que eu perdi bastante tempo no começo. Era um pneu que já tava 10% gás também, iniciou assim. Então, eu tive que ter esse cuidado também com o pneu, tanto no aquecimento para tentar uma volta rápida, que era a minha intenção, quanto não aumentar demais o desgaste, porque eu não sabia com quantos por cento eu ia terminar a corrida. Acabou que eu terminei com 64%, que foi bem arriscado, eu tava poupando muito. Eu só gastei realmente o pneu, mas na volta de... A volta rápida mesmo, né? Na volta que eu tentei, o resto tudo eu tentei economizar o máximo possível, mas... ainda bem que o pneu não estourou, e o duro também não, né? Porque eu fui parar nos boxes com 81%, então... Tava complicado. É, foi uma corrida tranquila, parece, pra gente assistindo, parece que foi tranquila, tava lá passeando bem tranquilo na frente lá. Mas acabou nem usando muita bateria, né? Foi mais pra tentar manter Sim. a distância ali. É, exatamente, eu fiquei um bom tempo no meu stint de duro, o primeiro stint, eu fiquei um bom tempo sem usar a bateria. Eu dei uma administrada pra tentar sair mesmo do DRS do Bonneau, depois do safety car. E depois ali foi só administrando minha bateria, sempre gastando um pouquinho, por não lembrar mesmo de gastar bateria e não estar vendo necessidade, não tinha ninguém muito próximo. E no pneu, no stint de macio foi a mesma coisa, eu gastei tudo que dava na volta rápida. Depois eu acho que eu não vi necessidade mesmo de gastar bateria, talvez eu fiquei com medo de sofrer alguma coisa ali, precisar de bateria para recuperar, então acabei não gastando bateria, deixando a corrida fluir naturalmente do jeito que foi. Então, foi tranquilo até, apesar do incidente que deu, né? Aparentemente, acho que foi o Bruno que distracionou, não tenho certeza. E aí bateu no Enzo, nos demais e tal. Mas eu dei sorte, é claro. É igual eu sempre falo, não é só treino, a gente tem que contar com sorte também, porque até um safety car diferente pode mudar completamente a nossa estratégia, como foi com o caso do Enzo aí, que sofreu batida, o safety car... foi bom para ele porque ele quebrou asa, então ele tinha que trocar também. Ele rodou mais uma vez. Ainda assim, terminou em terceiro. Excelente resultado. Meu companheiro também pontuou, terminou a corrida, que é muito bom. Apesar do Nelly estar off aí, o Lipe foi lá, fez seu trabalho. Ainda não achou que foi suficiente, mas eu achei que está muito bom. Mesmo que ele tivesse terminado em décimo, independente da posição, chegando até o final, né, não atrapalhando ninguém, que é mais ideal. Para mim, tá 100%. E igual eu sempre falo com todo mundo, não é só treino, não é só a gente treinando, mas a gente tem que contar com sorte. Eu perdi em Portugal, eu lembro que eu rodei em Portugal sim, mas eu perdi porque o safety car não foi nada oportuno. Eu resolvi não parar no safety car, o Enzo resolveu parar, não teve mais nenhum safety car. Foi extremamente complicado para minha corrida na temporada passada da paddock. E nisso eu fiquei só com a terceira posição. Tentando de toda forma escalar, mas... tá bom, foi uma boa corrida, né? Foi uma quali difícil, né? Minha primeira tentativa, o Bruno foi 4 décimos mais rápido, depois ele abaixou ainda mais. Então, dei tudo que podia do carro, no Q3 dos 18 minutos ali, né? Na terceira tentativa, e deu certo, ainda bem, porque largar atrás dele com toda aquela confusão que ele distracionou e tal, não teria sido nada bom, mas no final eu dei sorte também, deu tudo certo. Ah, parabéns, foi uma corrida boa aí. A próxima etapa já tá logo mais, Austrália. Se vocês querem falar alguma coisa da Austrália, vocês acham uma pista boa pra vocês? É difícil. Pista horrível, chata, pista... ruim. Gosto bastante, particularmente, eu gosto bastante. Uma pista que tem. Ela tem muita parede do lado ali, então a chance de um NC é bem grande ali, eu acho. Não é legal. Também não gosto dessa pista não, viu? Odeio essa pista. Mas eu sei, eu sei um spoiler. Bruno Expedito voa nessa pista. Ah, é? Vai ser uma baita disputa. Pelo grid B que eu corri contra ele, ele correu demais essa pista aí. Tem um vídeo no. Acho que não tem mais, que apagou no Twitch, né? Senão vocês poderiam pegar um spoiler dele correndo nessa pista. Ele vai ter um baita competidor. Amanhã, vai rolar amanhã, inclusive, no grid B de novo, porque a gente acabou cancelando essa pista. A Austrália? É a última saída. A gente correu metade dela, tivemos que cancelar por causa de um problema na IE. A saideira do grid B. Mas amanhã o Bruno Twitch não vai correr, porque ele tá banido do grid B. A gente baniu, ele tomou um ban lá por causa do incidente. O Bruno foi expulso do grid B?
Não, só tomou um ban da Não, é só corrida uma mesmo. punição. Uma Ah, tá. punição Mas ele foi só de campeão assim corrida. mesmo, né? Foi Foi. campeão assim mesmo. Mas Ele é, botou então. pra quebrar. Domingo que vem vai Esse ter um campeonato da altura, o porque ban amanhã dele. tem Austrália, então eu vou estar familiarizado, hein? Pois é. Ah, Elton, peraí. Então vai ser a Austrália também no grid A semana que vem, né? É Exatamente, isso? a Austrália no bem e no ar, vai Olha, ser duas em Austrália, sequência. hein? Canguru duplo. É. Eita, nós, hein? Vai ser Meu uma hormônio vai maravilha. cantar. Então é nóis, galera. É, falar aqui rapidinho. Então, Alan, parabéns aí ao Alan, o Enzo aí pela corrida. O Enzo Oh, muito foi. obrigado. Além de, foi o piloto do dia. Seus R$ 5 via Pix daqui a pouco na sua Opa! conta. E P3, né, cara? Bacana. E o Alan também. O Alan P1 e volta rápida. Três continhas aí na conta aí. Dá pra comprar o pão de amanhã ou Oh, com algo do tipo. certeza. Já dá pra comprar um chicletinho ali na padaria, né? É, então. Pra lamba. É. E o Bruno Spedito também, ele chegou na P2, foi bem também, né? Então é isso, galera. Meus parabéns a todos vocês, viu? Merecem. E fico muito feliz de estar fazendo parte aqui do Grid A, de narrar pra vocês. Olha, o Grid A temporada 4, ela já foi muito emocionante. Imagine essa, cara. Tá sendo muito mais. E olha que tá no começo, hein? Meus parabéns a Tem mais vocês seis dois, viu? etapas, hein, Tiagão? Pra vocês esfolar a É, garganta meu aí, querido. tadinho. É, eu Ah, acho que cada. meu querido, esfolar a garganta aqui vale muito a pena, viu? Vocês são muito fera. Vale a pena demais, cara. Bom, O é assim, porque coração o bate forte. Thiago narra com muita emoção, com muita vontade. Eu não conheci até hoje. Eu já vi muita gente narrar. Então vou ser bem honesto aqui. Não é babação de ovo, não. Gosto bastante do Thiago, admiro ele como pessoa e tudo. É, mas longe de ser puxação de saco qualquer coisa. Eu nunca vi ninguém narrar com a vontade que o Thiago narra. Com o empenho que ele coloca. Então, se torna dele aí que eu sempre falo. Melhor narrador do Brasil aí. Fácil, Pô, Alan, disparado. obrigado, cara. Esse Diz que elogio os seu é vizinhos. uma honra, cara. Diz que os vizinhos reclamando, o Thiago tá gritando lá. Ah, o Não, Thiago até vai que gritar o não. canal da Twitch pra ele. Vai lá assistir uma disputa lá, ó, seus babaca. Olha, graças a Deus não foi isso, foi outra coisa. Graças a Deus, viu? Ah, eu não vou parar minhas narrações nada. É, eu não vou desfrutar, eu vou deixar de narrar o GDA nada, Tá de jeito certíssimo, nenhum. Thiago. Você tem talento pra isso aí, pô. Você faz muito bem. A gente agradece aí. Ainda mais o Depois a gente tem um GDA? videozinho lá no YouTube ou no seu canal pra gente poder assistir a narração. Pô, nada melhor. O que que é isso? Corrida dando certo ou dando errado, é muito bom assistir. Muito obrigado, Alan, de coração, viu? Receber um elogio seu é gratificante demais, cara. E você com certeza tá entre os top 10 aí, melhores do produto do Brasil, com toda Oh, quem dera. certeza. Quem Está dera, Thiago. assim, Quem cara. dera. Aí, ó, te Deixa agradeço, eu. cara. Agradeço muito. É, ia falar pro Alan deixar o Lipe em alerta, se o Lipe puder, porque o Nélio não tá respondendo em nenhum lugar. Então eu não sei É, se. ele tinha mandado um WhatsApp pra mim, mas eu não entendi absolutamente nada que ele falou no áudio. O áudio tá muito ruim. Aí depois ele apareceu de novo, mas assim, a última mensagem mesmo que eu mandei pra ele, que foi há 1 ou 2 dias atrás, ele não respondeu. Nem chegou a mensagem no telefone dele. Então ele tá com um problema lá mesmo. Aí eu vou falar com o Lipe se ele quiser correr e tal. Porque ele é limpo, entendeu? Eu conheço ele há bastante tempo, ele tá sem o que fazer no sábado à noite. Então acho que ele É, vai ele é ter gente boa, gente boa. disponibilidade. É, ele é gente boa, ele pediu É. desculpa. Ele ficou na quinta posição e pediu desculpa pelo desempenho. Eu falei, cara, que é isso? Não é sua culpa, entendeu? É, e outra, você É que tem não é sua culpa de nada, uns você cara pontuou brabo, né? bem. É, tem uns caras realmente bravos, ele não teve tempo de treinar, o acertão tava legal pra ele, ele rodou. Então assim. É, ele é um cara rápido, a gente lembra qual foi o resultado de Portugal na temporada passada. Ele ficou P2, eu fiquei P3 e o Enzo P1. Todo mundo lembra disso aí, então tem É, consistência. acho que foi isso mesmo. Vou Tem, falar tem. uma coisa, ó. É que eu não tô como piloto, não, mas se eu tivesse como piloto, se eu chegasse em 15º com vocês aí, já tava feliz já, viu? Ah, não, você tá Que vocês. correndo. Se não passou, é porque assim, falando por mim, eu sou muito competitivo. Então, quando eu passo raiva na corrida, acontece alguma coisa que alguém me roda e tudo mais, tira o que seria um resultado meu e tudo mais, de alguma forma desonesta e tal, eu fico muito puto. Eu xingo mesmo. Só que é coisa que passa muito rápido, mas sabe, depois a gente vai jogar outra coisa, a gente não chama por um tempo, passa muito rápido. A gente até arrepende de ter falado tanta besteira, mas eu tô tendo É, então, coragem pra isso também. isso Isso foi no calor, né? foi um caso quando você não ia no B lá, por isso que a gente aplicou as punições, ele só se exaltou um É, incidente. falar É, culpa assim, assim. entendeu? Pra outras pessoas, direcionar, aí eu já não acho certo. Eu nunca fiz isso, entendeu? Se eu já fiz, acho que isso nunca aconteceu realmente. No máximo, uma provocaçãozinha ali, alguma coisinha, mas é por ter começado por outra pessoa. Porque, igual eu falei com o Enzo, um pessoal numa liga aí, que eu vou correr amanhã, inclusive, eu entrei lá e um cara
debochou dos caras lá usando o meu nome, nem falei nada, e os caras começaram a rir, me subestimar, daqui, não aguenta nada não, confia, toda aquela merda. A gente correu um forfã, várias corridas contra os caras, eu ganhei dos caras, e os caras ficaram bem quietinhos. Eu falei, ó, ao invés de pegar e tirar onda com os caras lá, por não saber quem são, porque se eu tiro onda com alguém, se eu vou falar alguma coisa, além de babaca, porque ninguém gosta de ser amigo desse tipo de pessoa, mas além de babaca, o que vai acontecer é que se os caras me amassar na corrida, vai ficar feião pra mim, né? Falei, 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 ainda perdi pros caras, tomei um pau. Então eu fiquei quietinho, corri bem, dei sorte que eu corri bem, continuei calado. Os caras até agiram de forma desonesta comigo na corrida. Quando eu, sem querer, fiz uma besteira, pedi desculpa. Dá pra ver que a molecada lá não tem humildade nenhuma, mas isso aí também o povo aprende com o tempo. Eu tenho 24 anos, provavelmente a galera lá deve ser 10 anos mais nova e uma personalidade questionável. Isso faz de cada um, deve amadurecer depois também, isso faz parte. É, Mas importante enfim. é quando você, igual com o Lucas, acho que o De Lucas mandou no grupo ali, acho que teve algum incidente na corrida ali, o De Lucas, que em vez dele xingar, ele só deu uma reclamada ali, mas não falou nada. Então, assim, eu prefiro assim, É, né? Não normal, reclama de cabeça acontece, quente também. acontece. É, não reclama, não espana de cabeça quente, que senão vai acabar Pode xingar, ofendendo ali. ofender, ficar uma coisa que realmente pesa o clima do grupo ali. Acaba até vocês cogitando trancar o grupo, entendeu? No pós-corrida. E que é inclusive uma liga que eu participo, ele é exatamente dessa forma. O pessoal sempre tranca o grupo depois da corrida. E quando deu o deslize de não deixar o grupo aberto, pô, deu maior confusão. Eu queria até expulsar o cara que xingou lá, desabafou lá e tal. Depois da corrida, a gente tá sempre muito puto e tal. Se assim, a gente passou raiva, né? E é normal, é um jogo, é só um jogo, todo mundo sabe e tal. A gente se dá conta disso depois. Mas a gente tá competindo, às vezes a gente tá disputando por um prêmio, entendeu? É importante pra gente o empenho que a gente coloca, né? Nos treinos e tal. Então, às vezes é frustrante, mas a raiva sempre passa e tal. É bom manter a cabeça no lugar para não falar besteira para depois se arrepender, né? Igual eu vi me arrependendo de falar besteira de raiva, mas faz É. É, até parte. falei pro Thiago, o De Lucas, que é o P2, o P3 do campeonato, ele abandonou, só que ele não tomou NC. É que ele fez um incidente com alguém lá, acabou rodando, ficou meio puto e deu abandonar. Ele poderia ter acabado a corrida em uma posição melhor, mas ele acabou abandonando, Pois que ele é, ficou o Nexon é a chateado mesma com o coisa, incidente. entendeu? O Nexon fez a mesma coisa na China, só que teve que ir puto. Mas sim, não fui xingar ele, né? Prejudicou a equipe, sim, a Não. gente tá disputando de consultores, com certeza. Mas eu não xinguei ele, eu xinguei de forma descontraída. Eu disse, você é um vagabundo, cara, você só tinha que terminar. Você era a mercê de contrata mais não, entendeu? Pra não ficar um clima ruim, porque meu primeiro contato com ele foi uma coisa completamente. Você lembra, né, o Elton? Eu chamei ele privado, falei, olha, velho, esses caras me analisando por mais de hora, falando que eu uso hack, isso e aquilo. É, pô, que toxicidade é essa aí, velho? O que que os caras vão fazer nas próximas corridas? Vão tentar me rodar, me bater? A gente fica inseguro, porque a gente tá disputando uma coisa ali, entendeu? Então acabou que terminou a amizade. Como muitas das confusões que acontecem na Fórmula 1, com várias pessoas que eu acabo conhecendo, e acaba terminando a amizade. Assim que é bom. Hoje eu sei que eles estão tentando igualar vocês, hein? Estão tentando lá seguir, mas não conseguem ainda. Daí Não acho que até o consegue, Bono né? falou: aprendi aqui como é que eles estão fazendo. Começou a mudar a marcha igual você estava mudando ali, sei lá o que, que eles estavam A vendo gente na Mari aprende lá, todo dia. e Eu foi tô pegar. cansado de aprender direto com o Enzo aí, aprendo com o Lipe, aprendo com todo mundo. A pessoa não precisa ser mais apto que eu para ela me ensinar alguma coisa. A gente tem que compartilhar mesmo. A gente quer crescer junto e a gente tá junto nisso aqui, numa competição, para ser uma coisa saudável, não uma coisa. Ai, ai, tô nervoso de correr aqui porque eu tô com medo de me rodarem de propósito, fazer sacanagem comigo. Para não ser esse tipo de tensão, ser uma coisa saudável, que a gente converse, divida as coisas, acerto e tal. Eu não me importo realmente disso, entendeu? Converso mesmo, dou dica e tudo que tem que fazer, porque lá atrás, quando eu precisei, né, eu não tive ninguém para me ensinar exatamente. Então eu tive que correr muito atrás, treinar bastante para entender, e hoje eu compartilho tudo que for possível em relacionado a conhecimentos aí. É só um jogo que muda também todo ano, então o conhecimento zero, né? Próximo Fórmula 1, ao invés de 0 a 11 de suspensão, agora vai de 0 a 40, então. É muita, É, muita traz coisa, não, toda velho. hora muda muita Anestesia já coisa. bateu aqui já. Pois é, a gente tem que Vai aprender do mudar zero. A física tudo. do jogo tá sempre mudando, não é nada constante, é sempre um jogo diferente todo santo ano. Então, se a gente não se ajudar, velho, você ajudando outra pessoa, às vezes amanhã te ajuda em dobro. Eu penso dessa forma, então. Tem que ser mais de boa com os colegas. Eu gosto muito de correr contra o Bruno, porque apesar de eu discordar, às vezes, de alguma coisinha e tal, que possa vir dele, ou que ele faça na pista, qualquer coisa do gênero, ele é um cara que nunca fez nada para me prejudicar na corrida, e a gente nunca começou, digamos assim, nossa relação de adversário na pista, a gente nunca começou isso com o pé esquerdo.
gente nunca foi desrespeitoso um com o outro, sempre brincando, às vezes com alguma indireta, alguma coisa no grupo sim, sempre de forma descontraída. Então a gente se respeita bastante, eu gosto disso, desse primeiro contato. Respeito bastante ele, porque ele é muito rápido. O Enzo com certeza respeita bastante ele, mesmo com o incidente na A corrida qual hoje, não que eu não pega tenho esse certeza. moleque nunca. É, não, eu achei que seria impossível. Pô, ele quase meio segundo de diferença para mim. Eu falei, não, se a primeira tentativa dele foi essa, é um abraço, né? As próximas o menino vai arregaçar comigo. Esse controle de tração aí tá brilhando. Depois eu vi que aparentemente ele realmente usava, porque ele chegava a usar a segunda marcha para acelerar, entendeu? Isso é uma coisa inusitada quando não se usa controle de tração nesse jogo. É para você ir melhor na segunda marcha, eu nunca vi. Geralmente você realmente coloca as marchas mais cedo para você ter tracionar melhor. Todo mundo faz isso. Quando um cara faz o contrário e vai melhor, aí tem uma ajudinha ali. Mas independente disso, ele corre de controle também, né? Obrigado nem a usar assistência, mesmo assistência que eu e tudo mais, não quer dizer nada. Cada um joga do jeito que bem preferir e tudo. Mas sim, é bom ter essa relação de disputa, de adversário. Muito bom ter uns caras muito bons na linha. Inclusive, vocês estão de parabéns por ter arrumado essa galera aí, porque torna as corridas emocionantes, torna um desafio. Não que antes não fosse, porque o Enzo sempre foi meu desafiante ali. Quando essa rapaziada, os amigos aí do Sergio e Bono, etc., entraram. Eu passei a sentir a mesma coisa porque eu sei que o Bono é muito rápido, alguns deles ali também e tal. Então, tem também acho que o De Lucas, né? O outro chama Fischer também, são rápidos. Então, é toda uma galera que dá trabalho e que dá gosto de correr contra, entendeu? É É. importante pra liga. Fischer te dado um pouco de azar, ele é um cara muito rápido, só que toda vez que ele chega na hora de ultrapassar, ele acaba, né, se perdendo, ele dá uma Exatamente. tracionada. Quer um exemplo da temporada passada? Da mesmíssima coisa, o Rian. É um cara rápido, velho. Se classificava bem, tinha um bom ritmo de corrida, mas sempre, toda vez ele rodava durante a corrida, ou matavam ele, igual foi, acho que foi o Fidelix na Espanha. Acabou com ele já na reta ali principal, ali antes da primeira curva mesmo, muito antes. E várias outras coisas. Durante o safety car, infelizmente é um cara que deu azar. Por isso ele fez aquele anúncio de saída dele das ligas no 22, aquele anúncio melancólico. Estou abandonando e tal. O Thiago deve lembrar que ele entrou na calca que a Lembrei gente vai muito falar. bem, É um coitado cara do que homem. infelizmente deu azar, corre bem. Diz ele que vai dedicar bastante no 23, eu espero que faça isso mesmo. E que ele se dê bem, tenha mais sorte. Matheus é outro. Infelizmente teve azar até com o videogame, não tá conseguindo entrar em grupo, não consegue entrar no jogo. Espero que ele consiga resolver a questão da internet dele. Mas é outro também que agora, além desse azar, né? Tava muito azar na pista e tal, com várias coisinhas ali. A gente fica triste, entendeu? A gente vê essa galera treinando, são amigos nossos e tal. A gente quer sempre que vai bem. Talvez nunca melhor que a gente, né? Mas a gente quer sempre que vai bem. Então, Tá certo. é isso. Acho que é isso. Então tá bom, galera. Vou encerrar por aqui, viu? Fique com Deus aí. Muito obrigado pela entrevista, Enzo. Muito obrigado, Ala. Vamos juntar, Muito eu que agradeço. obrigado, Eu que Elton agradeço, aí. velho. É É nóis. nóis. Muito obrigado aí, Elton, pelos comentários aí. Foi fundamental, excelente. E a todos os outros que participaram também, e ainda faltam mais 6 corridas, 2 Austrálias agora, Grid B amanhã para finalizar a temporada 1, às 9 da noite. E teremos também semana que vem, no sábado, às 10 da noite, aqui também na Austrália, também, Melbourne, no Grid A. Tamo junto, galera, viu? Fiquem com Deus, todos vocês, viu? Deus abençoe. E é isso, boa noite. Um abraço, pessoal. Boa Tamo noite, Thiagão, é juntas. Boa nóis. noite. E Pois. um abraço. Valeu. Um Abraço. abraço! Então é isso, galera. Vou encerrar por aqui. Este foi o Grid A, temporada. Desculpa, esse foi o Grid A, né? Categoria Money. Temporada 2 de 8, GP de Portugal, Portimão, Algarve. Com a minha narração, Thiago Leal, né? E comentários, Elton Tiranos. Para acompanhar o Elton Tiranos nas redes sociais, é só colocar lá, arroba Elton Tiranos. Para me encontrar, arroba Thiago Vilas Boas Leal com H. Mas no Instagram e Xbox e Steam, eu sou Fig Thiago Leal, conforme está aí abaixo no canto superior, inferior direito. Fig, FG, espaço, Thiago, T maiúsculo, Leal, L maiúsculo. E é o seguinte, galera. Amanhã tem mais. E sábado que vem às 10 da noite também. Então é isso. Este foi o Grid A, né? Grid A, categoria Money.
Prosade a mil, narração Thiago Leal, comentários Elton Chiquitano Tiranos. E vou ficar por aqui, uma boa noite. Fui!